Neto aqui, eu estou no estande de tiro monólitos aqui, parceiro do Objetivo Concurso, eu estou com o Mário, de novo, e a gente agora tá na arena, estamos nas trincheiras, como o Mário sempre fala. Mário, a gente está a 5 metros do nosso alvo, explica para eles aí qual é o posicionamento para o iniciante, o cara que vai começar agora a atirar, pela primeira vez, vamos imaginar que eu estou aqui como neófito total, você vai me instruir para eu começar a atirar. Positivo, Lucas. Aqui é o seguinte, depois de passar todas as instruções teóricas lá fora, é, noções de balística, empunhadura, esmagamento da tecla do gatilho, a gente vem para a parte prática do tiro. Aqui a gente vai se posicionar a 5 metros, usando como ponto de impacto aquela bolinha lá acima do 5, no alvo humanoide, a gente vai efetuar 8 disparos cadenciados. Eu vou usar a TS9, TS9, uma pistola calibre 9mm, que é de meu uso particular. A gente vai efetuar os disparos. Buscando como ponto de impacto aquela bolinha preta lá do alvo. Cinco. O cinco. Beleza? Tá. Você pode falar para nós aí sobre a, a, a manuseio mesmo, como segura? A, importância, final, tô, a, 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 que importância, a importância de os fundamentos bem aplicados. Nós precisamos, ao atacar a arma em um coldre, por isso nós precisamos de um coldre de qualidade, atacar o biverteio, que é essa parte da arma. Biverteio, limitador de altura ou rabo de castorro ao sacar a arma eu tenho que ter uma empunhadura dupla eu costumo fazer uma empunhadura dupla alta e agressiva eu coloco meu dedo como indexador ao alvo também Esse dedo esquerdo ainda é o dedo da mão indexador. fraca coloco preenchendo toda a parte que a mão direita ainda não preencheu sendo assim eu tenho todo o meu corpo voltado para o alvo e o meu corpo meus braços junto com o corpo levam todos os impactos ao alvo olha, chega aqui mais próximo só uma pequena demonstração ó. eu estou aqui diante do alvo, certo? estou aqui diante do alvo eu vou enquadrar o alvo ó. enquadrei, alça em massa agora Lucas, ó, vou baixar minha cabeça não estou olhando para o alvo ó. os disparos foram lá no alvo vamos agora fazer o tiro com a gente chama o tiro estático um tiro aonde a gente vai buscar uma determinada área como ponto de impacto Devagar Só faz a demonstração de novo, Mário Por favor, base indexadora, tudo do zero O carregador já está nela, você sugere o quê? A arma já está municiada, alimentada que... Os três disparos, ela continua aqui com mais cinco No carregador Eu ataco a altura do né? Para que eu tenha uma empunhadura alta E ao sacar ó, A minha mão, a minha mão reativa Vem ao peito para recepcionar a arma Com a empunhadura dupla Indexando Todo o meu corpo Braços, dedos, arma, ombro, rosto, quadril, ponta de pé, ao alvo. Vou lá. Faço o alce em massa, com calma. Vou lá. Faço o alce em massa, com calma. Vou lá. Essa é questão da, da ponta do dedo. Na, a gente já fez instrução aqui. Você falou sobre a necessidade de ir mastigando. Como é que você fala? Esmagando. É, esmagando, esmagando. esmagando. Sempre esmagando. Esse Eu é não coloco dedo demais, quando eu coloco o dedo demais, o que é que acontece? ó, ó a arma. Ó. Trava. Ela vem para esse lado. É. Quando eu coloco o dedo de menos, ó ela vem para esse. Se eu coloco só a pontinha do dedo, a arma é desce. Então eu tenho que colocar quase que na junção de uma falange para com o outro. Coloco. E a arma vai ficar reta pro meu disparo. Perfeito. Beleza? Perfeito. Vamos tentar fazer um aí? Sim. Vamos ver se eu consigo fazer um aí. Vamos lá? Vamos lá. Vamos tentar ver aqui se a gente consegue um agora. Show? Depois Oito das munições. instruções. Oito munições? Oito munições. Ela vai pegar a arma aberta, né? Vai pegar a arma fechada vai introduzir. Carregador. Bom, porque aqui ela já está pronta para qualquer disparo. A trava dela. É essa que eu não uso nunca, né? Isso que pode me matar no confronto armado, eu vou explicar o porquê. Ataca o inverteu lá em cima, ataca a empenhadura alta. Empenhadura alta, calma, abre. Vamos lá, concurseiro. O Lucas Neto aqui na área. Eu tô aqui, a paisana tô nada. Eu só tô com o boné do real e com a blusa do Polícias do Brasil. É porque eu já tô aproveitando aqui para entrar nessa Operação Sentinela e te convidar, te convidar para o próximo dia 11 de junho, terça-feira. Às 20 horas, ao vivo e frio no YouTube, eu vou fazer um grande lançamento de imperdível para você, que é o Polícias do Brasil. E eu já te digo: quem tiver lá vai ter a oportunidade de entender um cronograma sobre como não estudar perdido para qualquer um dos concursos de polícia. Vai realmente montar e sair com um plano de estudo que te permite estudar para qualquer concurso de polícia. Vai conhecer das bancas organizadoras que mais estão organizando concurso de polícia e melhor. Vai sair com possibilidade de eu fazer a tua mentoria individual. Depois de três anos e meio, eu não entro em fazer mentoria individual com ninguém. Eu vou lançar uma grande possibilidade para você que estiver nesse treinamento. De eu, Lucas Neto, que estou há 16 anos encarando só concurso público na minha vida, preparando os maiores concursados do Brasil, né? concurseiros que viraram concursados. Eu vou estar te mostrando uma forma de você vir para o Polícias do Brasil e vir para dentro de uma operação de mentoria individual comigo. Só quem estiver lá no dia 11 de junho. Então estou te convidando de novo para se cadastrar gratuitamente e participar do Polícias do Brasil, que é um grande evento, um grande treinamento online. Olha que é a blusa, ó. Olha que é a blusa aqui, ó. Polícias do Brasil, chegou sua hora de pertencer, chegou sua hora de pertencer. Chegou a sua hora de enquadrar-se dentro da polícia, cara. Chegou a sua hora de compreender que é para você sim. Beleza? Que esse negócio é para você sim. Ainda que as pessoas tenham dito que não é. Ah, é perigoso. Perigoso é continuar liso. Perigoso é continuar no suguete. Vamos lá. Nós estamos entrando aqui agora em mais uma Operação Sentinela. E meu intuito aqui não é só te chamar para o Polícias do Brasil, não. É resolver uma penca de questão contigo nessa Operação Sentinela, com foco na PP Ceará. Já quero aqui parabenizar todos vocês que aproveitam as oportunidades. E que estão todos os sábados nessas operações que só o Objetivo Concurso faz para você. Tranquilo? Parabéns! Você está na frente de um monte de vagabundo que não quis aproveitar essa chance e está aí com essa narizia nas pages sociais. Rodando Instagram, rodando feed infinito, vendo putaria, vendo X vídeos da vida, essa putaria toda. Você é diferente do um monte de Zé Ruela que escolheu esse caminho e está aqui assistindo aula comigo. Vou pedir a você gentilmente para que a gente possa dar prosseguimento, até porque na sequência vem o Lorival com informática. Que vem o Valnei com, com os direitos humanos, é né? na sequência para você poder compartilhar essa transmissão, cara. Deixa o like no vídeo, porque isso aumenta e potencializa a entrega do vídeo para outras pessoas. Outras pessoas conseguem chegar aqui e você consegue relevância nesse tipo de transmissão. Nós, na verdade, conseguimos essa relevância. Então, estou te pedindo, por favor, se você tem sido ajudado por nós, deixa um like no vídeo, compartilha a transmissão desde que o edital saiu. Sem falhar nenhum sábado, nós estivemos aqui com a Operação em Sentinela. Responde no chat quem esteve desde o primeiro Operação Sentinela. A galera que está perguntando se essa camiseta vai vender no site, vai. a partir de segunda-feira, nós já vamos colocar essa camiseta à disposição no nosso site. Tá ficou bonita, cretinho? Pô, o cretinho é doido por uma camisinha, né? É camisinha, camisinha sim, cara. Calma, deixa de viadar. Olha aí, atrás tem chegou a hora de pertencer também. Chegou a sua hora de pertencer. Amém. Então vamos lá, lembrando que isso aqui é realmente o nosso padrão para o que vai acontecer na terça dia 11 de junho, que é o Polícias do Brasil. Senhores, vamos começar respondendo questões de direito administrativo hoje. Eu separei questões somente sobre o espectro da licitação pública. Vamos lá. Meus amigos, vamos começar respondendo essa sequência de questões que você tem aí à sua disposição, cujo tema é licitação barra contrato administrativo. Vamos lá para a primeira questão, tá aí na sua tela, acompanhe comigo, por favor. Beleza? Primeira questão diz assim. A elaboração do edital e o orçamento estimado estão inseridos na fase do procedimento licitatório denominado. Ó, eu quero o quê? Eu quero a elaboração do edital e o orçamento que vai ser estipulado para a realização do futuro contrato administrativo. Está na fase recursal? Não. Será que isso está na fase de homologação? Não. Da apresentação de propostas, negatrofte, mas está na fase de preparação. Se você nem estudasse direito administrativo, você saberia disso, que está aí na tela. Porque, obviamente, a fase em que eu ter uma elaboração de uma peça e a propositura do orçamento do contrato é uma fase introdutória introdutória, certo? De introdução. Então tá errado dizer que isso é fase de recurso, homologação ou apresentação de propostas. Realmente é a fase preparatória. Primeira questão, item B de bola. Segunda questão. Ele traz aqui um dispositivo legal, o artigo 17 da Lei 14133 de 2021, que é a nova lei de licitações públicas. E diz que o procedimento licitatório, conforme a lei, segue a seguinte que sequência de fases. Qual a sequência de fases que nós temos dentro do artigo 17? Vamos lá. Obviamente, a primeira questão já entregou a segunda num primeiro ponto. Qual ponto? E a primeira fase realmente vai ser a fase de preparação. Eu tanto posso chamar a fase de preparação como fase preparatória, dá no mesmo. Depois eu vou ter a publicação, anote. Do edital licitatório. Publicou o edital, eu vou abrir para a apresentação das propostas. A apresentação das propostas. Né? E aí eu vou para a fase de necessitar, necessitar, que é a fase de julgamento. Depois eu vou para a fase de habilitação. Perceba que não vem habilitação antes. Primeiro vem o um julgamento, depois é que eu vou ver se a pessoa está habilitada ou não para licitar com a administração. Aí eu abro para os recursos que podem existir, e aí eu vou para a fase final, que é de o um atestado de veracidade, para saber se todo o procedimento de licitação for perfeito, que é a fase de homologação. Então, perceba comigo aqui, as fases que nós temos para o processo licitatório, fase de preparação, fase de publicação do edital, fase da apresentação das propostas, fase do julgamento das propostas. Aí eu abro a habilitação, aí eu abro a fase recursal e por último, por último, a fase de licitação. Aí tem que buscar um item que coadune com essas proposições que eu coloquei aqui. Vamos ver o item A. Preparatório, OK. Divulgação do edital de licitação, OK. Habilitação, não. Já errou a sequência. B preparatório, ok, divulgação que é a mesma coisa de publicação do edital, ok a, olha aí, apresentação de propostas e lances quando for o caso julgamento das propostas, ok a habilitação das propostas, a fase recursal que é a fase de recurso que eu falei hoje e a fase de homologação, ficou fácil, né ver de bola já é o gabarito da questão de número 2, bora resolver questão que é a única forma de você se aproximar dessa aprovação meu filho, tem outra não Aqui, de acordo com a lei de licitações, ele quer que você, ver, que você julgue o que está errado. Só isso. Me diga o que é está que errado nas afirmativas abaixo. Só isso. Ah, o processo citatório tem como um de seus objetivos incentivar a inovação e o desenvolvimento nacional sustentável. Lucas, isso aqui é, um, é o único objetivo? Não, não é o único objetivo, mas é um dos objetivos maiores. Então, tá certo. Ele não tá querendo o certo, ele tá querendo o exceto, que é errado. Então, veio. O reconhecimento da firma deverá ser realizado com a documentação expedida em cartório de notas, devidamente registrado para o fim que se faz necessário. Isso está errado. Porque não é esse o procedimento que eu tenho que ter necessariamente no tipo de cartório e para o reconhecimento de firma, tá? Então, o erro está justamente nessa. Imposição de como é que tem que ser feito o reconhecimento de firma para fins de licitação. O C está certo, porque realmente o autor do anteprojeto básico, ou do projeto básico, ou do projeto executivo, não poderá disputar a licitação ou participar da execução do contrato, seja de forma direta ou indireta. E a D diz que o processo de licitação deverá observar as seguintes fases em sequência: preparatória, divulgação da edital. Apresentação de propostas, julgamento, habilitação, recursal e homologação. Olha como é que... Esse item aqui já está respondido nas duas questões anteriores. Então, assim, principalmente na segunda, né? Então ficou fácil nós analisarmos que a questão 3, a questão 3, o gabarito que é exceção às regras que estão na lei, é o item B de bola. Beleza? Objetividade pura na nossa responsabilidade de questões. Vamos lá para a questão de número 4. Quero ver se não dá certo. A fase preparatória do processo excitatório, regido pela lei, 14.133, é caracterizada. Vamos lá. Como é que é caracterizada essa fase de preparação? Falei até hoje, viu? Falei até hoje. É a fase introdutória do processo de citação. Né? Será que ela é uma fase de análise de inexigibilidade? Negativo. De dispensa? Não. De contratar? Não. Ela é uma fase eminentemente de planejamento. Porque é uma fase introdutória, pô. Então, o planejamento ele está na parte final ou na introdução? Na introdução, né, meu filho? Orçamento, detalhes de como é que vai acontecer. A quarta tá fase, Vamos para cinco. De acordo com a lei 14.133-2021, que estabelece a regra para licitações e contratos administrativos, a administração poderá convocar uma audiência pública, presencial ou à distância, AD, de forma eletrônica, sobre a licitação que pretenda realizar com disponibilização prévia de informações pertinentes. Inclusive de estudo técnico preliminar e elementos do edital de licitação. E com possibilidade de manifestação de todos os interessados. Com antecedência mínima de. Ó, ele está falando qual é a antecedência para que a administração possa convocar uma audiência em que tenha a participação de pessoas interessadas. É isso que está querendo saber. De acordo com a lei, qual é esse prazo de antecedência mínima para que as pessoas possam comparecer diante de uma audiência pública que vai ser realizado acerca de um tema pertinente à licitação. É de oito dias úteis, é de dez dias úteis, é de 15 dias úteis ou de 45 dias úteis. É de oito dias úteis. Então gabarito da 5, é bem automático. O prazo para que a audiência pública que faz com que as pessoas debelem, rebelem-se, é, confrontem, apresentem objeções Sobre uma licitação pública acontecerá, é de oito dias úteis. O gabarito da quinta questão é o item A. Sexta questão, vamos a ela. Aqui, nosso estilo de responder questões é assim mesmo. papum para você não perder tempo. Tá? A tribo quer te tornar cada vez mais objetivo nesse seu processo de mudança de vida. Vamos lá. De acordo com a lei 14.133 de 2021, são modalidades de licitação. Exceto, modalidades. Quais são as modalidades de licitação? Ele quer uma que não é. O tá? que é que não é uma modalidade de licitação? Pregão é uma modalidade de licitação, de acordo com a nova lei. Diálogo competitivo é sim uma modalidade de licitação. Ah, Lucas, eu estudava só pela lei 8666 de 93. Então você não atualizou-se, porque já tem a nova lei de licitação esquece. Ela é de 2021. E lá não tem a carta convite, não tem o convite. Então o convite não é de acordo com essa lei uma modalidade de licitação desses itens que estão. Todos os outros são modalidades de licitação. Lembrando que esse concurso que está aqui não é o concurso público que você vai submeter. É uma modalidade de licitação chamada concurso. Beleza? Vamos para a sétima questão. Estamos resolvendo questões, aula de questões, entregando o ouro para você porque quanto mais questão você resolve, mais perto da aprovação você fica, é não? Vamos lá. Leia o caso a seguir. A gerência de licitação da Secretaria X recebeu um processo aquisitivo destinado à contratação do serviço de limpeza e conservação, cujo valor total anual de referência perfaz em 2.200.000 reais. Nessa situação, a modalidade de licitação adequada, bem como a sua justificativa, é qual? Perceba que é um valor de 2.200.000 reais. Para um valor como esse, de acordo com um objeto como esse, eu tenho o Por se tratar de um serviço comum, eu tenho o pregão eu tenho o pregão se é um serviço comum eu tenho esse valor perfazendo aqui ó então eu vou de pregão gabarito da questão 7 e a o pregão por se tratar de um serviço comum Beleza Vamos lá para a questão de número 8 a aula de questões Lembrando que você tem aula aí de várias aulas de teoria, você pode revisar quantas vezes você quiser, mas nesse momento aqui eu tô resolvendo questões justamente para reafirmar o conteúdo teórico que tem que estar tá na tua mente. A ideia é fazer sequência pay per mesmo para você ir revendo os temas e para muitos de vocês aplicar o estudo reverso quando necessário se fizer. Questão 8. Considerando a lei federal 14.133, são modalidades de licitação. Quais são as modalidades de licitação? A pregão concorrência concurso leilão e convite opa nós vimos na estante que uma questão puxou a outra nós vimos lá naquela questão que o convite não entra. então a gente já pode descantar, botar descartar o nosso convite aí né o gabarito dessa questão vai ser aqui, que tiver pregão concorrência concurso leilão e diálogo competitivo é por isso que é bom resolver questão porque uma questão lá atrás puxa a outra ó. se você quiser só ir botando aqui o x no, no, no nos cantões né para tá já colocaria ali ó é, no b o pregão Concorrência, ok. Asta pública não, leilão sim, diálogo competitivo. Se disputa de qualidade, não. É diálogo competitivo. Aí entra concorrência, ok. Concurso ok. Leilão ok. Diálogo competitivo, ok. C pregão, ok. Concorrência, ok. Concurso, ok. Chamamento público não, diálogo competitivo. Então perceba, é o item E é o gabarito da tá? questão de número 8 mesmo. Questão de número 9. Um servidor do IPEA. Instituto necessário para executar alguma atividade. Você não precisa nem saber o que é. Ele presidiu uma licitação, é um órgão público para aquisição de material, tendo ocorrido ao ato vários competidores. Ocorrido não, acorrido, ou seja, concorreram para o ato. Após o julgamento das propostas, a licitação teve que ser revogada. De acordo com a lei, no que concerne a revogação da licitação, exprime o seguinte entendimento: se ela foi revogada, o que foi que aconteceu com ela? Hein? A lei diz que se houve revogação, é possível que aqueles que foram proponentes no processo eles recorram dessa decisão. Recorram. E eles têm como recorrer num prazo de três dias úteis. É o que está na lei. A é o que está na legislação. Um prazo de três, úteis, três dias úteis é para haver recurso diante de uma eventual revogação de procedimento de licitação. Então, o que eu acabei de falar está. No item E, questão de número 9. Item E, questão de número 10. Treino duro, prova fácil. Vamos lá. Uma licitação deve ser anulada por motivo de quê? Pessoal, isso aqui não precisa nem necessariamente você ter responsabilidade de ler a lei. É só você estudar a teoria dos atos administrativos. Todos nós sabemos isso. E a anulação, ela ocorre diante da ilegalidade do ato administrativo. Se o ato nasceu ilegal, eu vou lá e anulo. Não é verdade? Então, a ilegalidade insanável, que é insanável, é irreparável. Porque se ela for reparável, ela poderia ser objeto de um aproveitamento, que é uma convalidação. Mas eu quando eu tenho a ilegalidade insanável, que é aquela irreparável, que não dá para mudar, realmente eu vou anular um procedimento. Então, a licitação seria anulada, anulada por motivo de ilegalidade insanável. que é insanável, Lucas? É aquela que é irreparável. Não dá para fazer mais nada. Ok? Muito bom. Questão de número 11. A Lei 14.133 de 21 indica as condições em que o processo licitatório é dispensável. E o agente público deve avaliar a conveniência. Olha as palavras-chave, meu filho. Ó. A conveniência, a conveniência é a oportunidade da contratação direta. Sim, a lei fala. No caso de obras e serviços de engenharia, uma hipótese para a dispensa de licitação é a contratação em valores que sejam inferiores. Aí é cara crachá, tá, pessoal? É o que diz a lei. E a lei diz que os valores têm que ser inferiores a R$ 100 mil. reais, 100 mil. Reais. Então, a lei de licitações ela vai dizer, tintim por tintim, as condições em que o processo licitatório vai ser dispensável. Aí o agente público vai avaliar a conveniência e a oportunidade. Ok. Se eu estiver me relacionando a obras e serviços de engenharia de uma licitação dispensável, uma hipótese para dispensá la seria o quê? A contratação de valores inferiores a R$ 100 mil. Gabarito da 11T de Deus está na frente do teu projeto e capeta nenhum impede. Para finalizar, questão de número 12. Dizer que uma licitação é inexigível significa o quê? Quando eu falo de inexigível, você vai pegar e sublinhar esse in, puxar uma setinha e dizer que isso significa inviabilidade de competição. E a inviabilidade de competição é quando não é possível que haja competição. Se não for possível a existência de competição, é porque a administração não tem porque o que, porque licitar. Então tem que ter uma situação que aduza isso, uma inviabilidade na competição. Em que situação de item que aqui está exposto? Você tem essa informação no item D. Olha aqui, ó, frente à inviabilidade de competição. Sempre que aparecer inexigível vai ter que aparecer alguma coisa ligada a isso. É impossível que haja uma competição entre as partes. Então eu tenho uma inexigibilidade de licitação pública. Tranquilo? Meus amigos? Estudar para concurso não é bicho de sete cabeças. Quanto mais você treina, melhor você fica. Quanto mais você responde questão, mais preparado para a vitória você está. Vai por mim, a conta fecha. Olha, eu estou com vocês desde que esse edital saiu ou muito antes. A nossa ideia. É sempre trazer as melhores aulas do mundo. Essa semana mesmo eu entrei todo dia na internet. Estive na terça, na quinta, para a Polícia Penal do Ceará respondendo questões. E estou aqui de novo para te chamar. Vem para o Polícias do Brasil. Eu nunca montei algo parecido a isso. Eu vou passar nesse quadro. Eu adoro escrever no quadro. Mesmo a gente tendo aqui as telas digitais, né, Cretinho? Eu adoro o nosso quadro. Então eu vou mostrar para você aqui o passo a passo. E quais técnicas, de acordo com as bancas de concurso de polícia, que você tem que usar? Todos os caminhos te levam para terça-feira, 11 de junho, 20 horas no YouTube. E lá, eu vou entregar para ti uma condição única: para que você tenha acesso ao nosso objetivo Play e mentoria individual comigo. Só para quem tiver comigo. Então, você tem o Play na mão, com acesso a todo e qualquer curso de polícia que você imaginar com um acesso a tudo que você precisa de material, de questões, de revisão, uma estrutura e uma gama de possibilidades, além do acompanhamento em mentorias. E além disso, das mentorias coletivas com os outros professores, você tem mentoria individual comigo, eu conversando contigo, no tete-a-tete, -tete, armando para ti um cronograma personalizado. Irmão, eu nunca mais fiz mentoria individual. Eu só vou abrir essa condição para quem estiver comigo na terça. Chega de estudar errado, chega de fazer um monte de merda na preparação, Chega de cometer os mesmos atos errados do passado. O problema já está aí nas suas mãos. Você está sendo reprovado, você está desesperado porque não está sabendo estudar, você não sabe estudar numa reta final, numa reta intermediária, numa reta introdutória, e você só fica vendo aula, aula, aula o tempo inteiro, se enchendo de conteúdos desnecessários e não indo logo para aquilo que realmente importa. Eu quero cortar caminho, tá? E eu não estou aqui para brincar com coisa séria, porque eu já fui concurseiro do jeito que você é. Eu já fui nomeado e aprovado nos concursos federais mais concorridos do Brasil. Então, estou te convidando para se inscrever gratuitamente para o Polícias do Brasil. Chegou a sua hora de pertencer. Chegou a sua hora de pertencer à tribo dos concursados. Quando é que vai ser? Terça-feira, 11 de junho, às 20 horas, ao vivo no YouTube. Se inscreva. Na sequência da nossa Operação Sentinela, vocês vão ficar com o professor Lourival Kerlon professor de informática, que vai responder várias questões. E depois vem o professor Jean Valney, que é professor de direitos humanos, para responder também uma penca de questões. É muito bom estar tá com a tribo. Digita aqui, eu sou da tribo, aqui embaixo. Vamos lá, vamos levantar essa hashtag. Se você realmente é grato pelo que a tribo está fazendo por você. Bora para cima! Valeu! salve salve minha galera tudo bem com vocês e aí como é que vocês estão, hein professor Lorival Queiro aqui informática com Lorival hoje nós estamos na Operação Sentinela da Polícia Penal do Ceará isso mesmo pessoal e a pedidos vamos lá tinha duas coisas que a galera estava pedindo demais primeira coisa professor faz uma aula mais voltada aí para o calc professor Faz aí, é, ao invés do, do, do é, dos fogos, coloca a sirene. Então hoje nós vamos experimentar a sirene. Bora lá, vamos ver se vocês estão preparados para a sirene. Primeiro foi os fogos, na verdade, né? Agora vamos para a sirene. Primeiro os fogos, agora a sirene. Vamos ver se a sirene sai bonitinha agora. Rapaz, o que vai ter de gente falando desse negócio? Ó, oh, eu quero saber de vocês: qual que vocês mais curtiram, a Sirene ou os fogos? É né? os fogos, os fogos é, é o creitinho que solta, né? os fogos é o creitinho que solta. Beleza? Bom, pessoal, mas vamos lá, né? Vamos dar início aqui à nossa Operação Sentinela da Polícia Penal de Ceará. Sejam todos bem-vindos aqui ao Objetivo Concursos, com muito prazer. Nós vamos hoje. Falar somente de LibreOffice Calc. Eu trouxe só questões de calc. Inclusive, nós vamos iniciar de um nível, né? Nós vamos começar com um nível mais iniciante. E aí a gente vai aumentando o sarrafo até a última questão que eu trouxe para vocês. Beleza? Então, vou precisar que você esteja aqui comigo, tá? É, curtindo, comentando e compartilhando. Eu quero também saber de vocês o que, é que vocês acham dessas questões. Então eu quero que você diga fácil, médio ou difícil. Então, quando você estiver marcando a questão, coloca o número da questão, tá bom? E a alternativa na lateral, beleza? Outra coisa também que o pessoal vai falar, eu tenho certeza, né? O pessoal com certeza comenta, é justamente sobre essa essa. Sirene e esse fogos de artifício, beleza? Certeza. Nós vamos falar sobre como é isso aí mais na frente. Aos poucos a gente vai tentando encaixar um ou outro, tá certo? Então, se for difícil, então se tiver atenção, eu taca a sirene. Se for para comemorar mais um acerto, a gente solta os fogos, beleza? Seja bem-vindo. Então, vamos dar início aqui a nossa operação Sentinela Polícia Penal do Ceará, beleza? Bora para cima então. Solta aí e vamos falar de quê, professor? Hoje eu resolvi trazer para vocês algo relacionado aqui. Planilhas. Planilhas é um problema não só de um concurseiro, nem de dois, mas creio que de 90% dos concurseiros, certo? Quanto ainda mais se trata de IDECAM. E principalmente falando de calc, certo? Do programa Calc, que faz parte aí do LibreOffice. Então, o que foi que eu fiz? Eu trouxe, claro, algumas questões da banca Idecam, algumas questões de outras bancas, que assemelham-se com uma forma de falar e perguntar da Idecam, beleza? Então, você que está comigo aqui, seja bem-vindo mais uma vez. Não esquece de deixar o seu like, comentar e compartilhar a nossa transmissão com mais e mais pessoas. Fechou? Beleza? Visual novo, visu visual novo, visual novo. 30 anos mais novo, né? <laughs> bora lá, bora lá, galera. Vamos para a nossa questão aqui, a nossa não sei quanto tempo, né? Vamos lá para nossa próxima questão então. Aliás, próxima não, primeira questão onde nós vamos falar justamente aqui. Lembra que eu falei para vocês, pessoal, mais uma vez. Nós vamos iniciar aqui mais fácil, e depois nós vamos aumentando o sarrafo. E aí eu quero que você me diga, por exemplo, quando você for falar alternativa, diga número 1, traço e a alternativa que você acha que é, beleza? E aí eu quero que você me diga também se é fácil, médio ou difícil. F fácil, é M de médio e D de difícil, beleza? Fala aí o que, que você acha, se é fácil, médio ou Difícil, tá bom? A questão, vamos lá. Vamos iniciar tranquilo e depois nós vamos aumentando o sarrafo. Presta atenção. Primeira questão. O que diz a primeira questão? Vamos lá. O usuário do LibreOffice, na versão mais atual, precisa utilizar o aplicativo que trata de forma direta de planilhas. Esse aplicativo é o Base. Não porque Base é o programa de banco de dados do LibreOffice. Joe, não, porque é o programa de desenho do LibreOffice. Calc, show de bola. Calc é o programa de planilhas do nosso LibreOffice. Math, Math é para equações matemáticas e o Writer é para editor de texto. Portanto, o gabarito da nossa questão de número 1, um, letra C. Bom, se você estava comigo, que já viu a primeira questão, já se ligou. Eu falei, nós vamos iniciar devagarzinho, tranquilo, vamos ver bem fácil mesmo, certo? Pegaram a visão, pegaram, colocaram aí, anotaram aí, anotei, professor. Beleza. Vamos para a nossa próxima questão. Eu quero que você me diga aí, foi fácil, foi médio, foi difícil, tá? Sempre não esquece de dizer como foi a primeira questão, fácil, médio, difícil. Vai me dizendo aí, tá bom? Bora lá para a nossa segunda questão. O que diz a nossa segunda questão? O um usuário do aplicativo de planilha da versão atual do LibreOffice, o Calc, em um ambiente com sistema operacional o Windows, digitou as teclas de atalho Ctrl mais S. Nesse caso, significa que ele deseja criar um novo documento? Deseja salvar um documento atual? Deseja abrir a caixa de diálogo de gestão de modelos. Deseja mostrar o conteúdo da pasta mãe do diretório atual. Ou deseja lançar a caixa de diálogo para abrir um novo documento. Quando ele aperta a tecla de atalho, Ctrl mais S, o que é que acontece? Bom, o gabarito, pessoal, é letra B de bênçãos, certo? Porque esse S em inglês significa save, salvar. Cuidado, pessoal, que ele é diferente, por exemplo, do programa do Microsoft Office. Vou dar um exemplo, o Word e o Excel. Vale lembrar que nós estamos falando do LibreOffice Calc. Algumas teclas de atalho sim, são diferentes. Questão então de número 2, nós matamos com sucesso. Muito tranquilo. Bem fácil, também considero fácil. São questões que, teclas de atalho, a Banque Decan, como eu já mencionei a vocês em várias ocasiões, ela gosta bastante de cobrar. Se você ainda não está estudando teclas de atalho, ícones, essas coisas, eu sugiro que você estude o quanto antes. Por quê? Porque a Banque Decan adora esse tipo de situação e de questão. Fechou? Segunda questão, então. Fácil, médio ou difícil? E aí, o que, é que vocês acharam? Fala para mim nos comentários aí o que vocês acharam dessa questão de número 2. Cara, eu tenho certeza absoluta que muita gente acertou. E se tiver errado, também não tem problema nenhum. É melhor errar agora do que errar no dia da prova. Tá bom? Bora lá então para a nossa próxima questão, questão de número 3. O que diz a questão de número 3, senhores? Bora lá. Para iniciar uma fórmula em planilhas eletrônicas. Como o Microsoft Excel ou o LibreOffice Calc, é necessário utilizar os seguintes símbolos: letra A, hashtag, letra B, concatenar, letra C, cifrão ou letra D, igual. Bom, se você foi na alternativa de letra D de Deus, você acertou pra caramba. Pessoal, questão também fácil questão que é sim muito fácil eu já vi gente dizendo inclusive que dá para iniciar a fórmula ou uma função com outros uh, outros caracteres de fato pessoal tem ainda mais um ou dois caracteres que dá para a gente utilizar para iniciar uma fórmula porém o padrão dos programas tanto do calc como também do Excel é iniciar uma função ou fórmula com o sinal de igual. O igual é para mostrar para o programa, ou Excel ou LibreOffice Calc, que eu estou iniciando ali uma função, uma fórmula para fazer um determinado cálculo, certo? Ou para fazer ali a utilidade né, de alguma função. Beleza? Então, início de fórmula. Toda vez que você vai iniciar uma fórmula no Calc ou no Excel, tanto faz, sinal de igual. Como é que a gente está focando no Calc? Só para te deixar claro, sinal de igual é o padrão utilizado. Beleza? Tranquilidade demais. Vamos, ir, então, para a nossa próxima questão? Bora lá? Próxima questão diz o seguinte. No LibreOffice Calc, qual sinal é utilizado para representar uma referência absoluta? Letra A: cifrão. Letra B: hashtag ou cerquilha, como eles chamam ali. Letra C: percentual. Letra D: exclamação ou letra E: arroba. Qual sinal é utilizado para representar uma referência absoluta? Se você marcou a alternativa letra A de aprovação, você acertou mais uma questão. Esse é um assunto, galera, inclusive muito interessante. E eu já vi a Banca Indécan cobrar isso de várias formas, certo? Ele já cobrou nesse formato mais simples de só perguntar para que é que é o cifrão. Como também ele em ação. Certo? Vale lembrar que existem três formas para a gente é, falar de referências: ou seja, três referências. A referência relativa, a referência absoluta e a referência mista. Dependendo de onde ela esteja, ou seja, representado pelo cifrão, eu vou estar tá fazendo o quê? Eu vou estar tá amarrando uma célula. Para quem não sabe, a célula é a junção de coluna com a linha. Ok? Então, dentro de uma tabela, existe colunas e linhas. Deixa eu mostrar para você aqui. Coluna A, coluna B, coluna C, coluna D e por aí vai. Linha 1, linha 2, linha 3, linha 4. Ok? Se eu adicionar aqui o número 50, ok? O número 50 está em que célula? Você vai fazer a junção. Ele está na coluna A, certo? Coluna A e na linha 1. Logo, o 50, ele está numa célula onde chamamos de A1. Fechou? Beleza, professor. Então, o que é que acontece? A1, desse jeito aqui, sem cifrão, nós chamamos de uma referência relativa. Ou seja, quando copiada, ela é. Alterada. Certo? Professor, não entendi. Já lhe explico. Já lhe explico da melhor forma possível para você entender. Vamos imaginar que você colocou igual a 1. Certo? O que é que vai acontecer aqui? Ele vai repetir o valor que está em A1. Certo? Mas se eu pegar aqui na alça de preenchimento, puxar para baixo. O A1, ele vai ficar igual a2. Se eu novamente puxar, ele vai ficar igual a3 e assim sucessivamente. Por quê? Porque a minha referência aqui, ela é o que? Ela é uma referência relativa, ou seja, ela é relativa. Vai mudar de acordo com o que eu vou copiar. Agora vamos imaginar que essa minha referência seja absoluta, ou seja, vamos imaginar que ela tem um cifrão, certo? Então vamos imaginar isso aí, ela tem o cifrão. Então, quando ela tem um cifrão, vamos supor igual cifrão A cifrão 1, certo? Isso significa que quando eu apertar aqui na alça de preenchimento e colocar para baixo, ela não vai Alterar, ela sempre vai ser cifrão A, cifrão 1. Sempre vai ser. Ah, vou copiar de novo. Beleza, cifrão A, cifrão 1. Ou seja, significa significa quando tem cifrão A, cifrão 1, significa que essa minha referência é uma referência absoluta. Ou seja, ela não vai alterar quando eu copiar e colar para baixo. Certo? Bom, essa é a explicação obviamente rasa sobre as referências. Dentro aqui da nossa plataforma do objetivo, eu falo bastante sobre isso daqui, sobre o que é uma referência relativa, absoluta, mista, certo? São três tipos. Elas são usadas das duas formas nas provas de questões. A primeira, como essa questão que eu trouxe para vocês. E a segunda forma é, é usando de fato em fórmulas. Certo? Eu quero trazer um outro exemplo para vocês, antes a gente ir para a próxima questão, porque eu quero deixar bem claro sobre esse assunto aqui. Eu não quero que você passe desse assunto desapercebido. Certo? Então vamos aqui. Deixa eu abrir o cálculo aqui para vocês. Tá bom? E aí, no calc, eu consigo mostrar isso de uma outra maneira. Certo? Até mais rápido, inclusive, para que você possa entender e ver isso com mais qualidade. Beleza? Bom, aqui é o nosso LibreOffice Calc. Olha, se você está dizendo que nunca viu o calc, eu sugiro o quanto antes você fazer o download desse programa. Ele é grátis, é fácil, não é pesado e funciona no seu sistema operacional Windows. Porque tem gente que diz o seguinte: ah, o LibreOffice é só do Linux. Se engana quem pensa assim. Negado. O LibreOffice funciona no Windows, funciona no Linux também. Ok? Então já fica a dica: o LibreOffice é um programa grátis, com uma licença grátis, e ele é um programa de software livre, que tem algumas liberdades. Tá certo? Ele utiliza uma licença que nós chamamos de licença GPL. Fechou? Bora lá! Vamos então para o nosso cálculo para a gente entender. Tá? Vamos imaginar que eu tenho o um número 10, o um número 20, o um número 30, 40, 50, 60. E aí eu fui e coloquei a função igual A2 mais B2. Perceba? Quem é A2? A2 é 10. Quem é B2? B2 é. 20, beleza. Quando eu apertar ENTER, qual que é o resultado? 10 mais 20 vai dar 30. Beleza. A alça de preenchimento que eu estava comentando com vocês é essa que fica aqui no canto inferior direito, certo? Quando eu puxo para baixo, perceba, o valor mudou. Agora deu 70. Preste bem atenção. Na minha primeira função, eu usei igual a 2 mais b2. Quando eu copiar para baixo, usando a alça de preenchimento ou apertando Ctrl C e Ctrl V, também dá certo. Ele vai mudar. Se eu desci uma linha, então quem era 2 vai virar 3. Então, A2 aqui embaixo vai ser A3. B2 aqui embaixo vai ser B3. Então, quando eu copiar, olha como ele ficou. A3 mais B3. Porque a minha célula aqui, ela tem uma referência que nós chamamos de referência relativa, certo? Mais uma vez, pessoal. Essa referência que nós estamos usando aqui, ela é o quê? Referência relativa. Então, se eu voltar de novo a puxar aqui, perceba. Perceba aqui, ó. Aqui era A2... Opa, acabei foi apagando. Deixa eu pegar aqui direitinho. Aqui era A2 mais B2. E aqui, Lorival? A3 mais B3, tá? Se eu puxar mais um, adivinha? Ó, A2 mais B2. Quando eu puxei um para baixo, A3 mais B3, desculpa. Se eu puxar mais um para baixo, vai ser quanto? Adivinha? A4 mais B4. E assim sucessivamente. Isso porque nós estamos falando de relativo. Agora, absoluto. Na, na forma abs, absoluta, referência absoluta, significa que nem vai mudar o A2, nem vai mudar o B2. Isso, galera, inclusive, certo? tem uma tecla de atalho, que é F4. Certo? Se eu aperto na célula, ó, clico na célula e apertar F4, ele já entende que eu quero deixar absoluta. Absoluta significa que do lado da letra vai ter um cifrão. E do lado do número também vai ter um cifrão. Nos dois, ó. Do lado da letra, um cifrão. Do lado do número, que é a linha que representa pelo número, também tem cifrão. Tá, Lorival. Vai dar o mesmo valor da outra? Ó, vai dar o mesmo valor. Preste bem atenção. Ó, mesmo valor. 30 e 30. Qual que é a diferença, então, Lorival? Qual que é a diferença, então? Se o valor não muda, para que botar esse cifrão? O cifrão ele é usado na hora de copiar e colar para baixo. Certo? Então, ó. Deixa eu mudar aqui, que eu acabei mudando para a tela aqui e me esqueci. Bom. Então, pessoal, ficou assim, ó. Beleza? Então perceba que está a mesma coisa. Mesma coisa. Tá, ah, mas ele serve para quê, pessoal? Quando você copiar para baixo. Beleza. Então, quando eu copiar para baixo, perceba que o valor vai continuar sendo quem? 30. Se eu copiar mais um pouquinho para baixo, vou de novo puxar na alça. 30. De novo puxei. 30. O que, é que acontece? Como aqui está com o cifrão, perceba que sempre ele vai repetir. Então ele não altera. Beleza? Então, essa é a diferença de. Referência relativa para referência absoluta. Ainda tem a referência mista. O que significa a referência mista, professor? A referência mista, pessoal, significa que um altera ou o outro não. Por exemplo, igual, vou botar aqui do mesmo jeito: A2 mais B2. Então, se eu colocar o cifrão aqui, certo? Somente no 2. É, e aqui, somente ao lado do B. Quem que vai alterar? Quem que vai alterar? Quem vai sofrer alteração? No caso, é o A. E aqui quem vai sofrer alteração? No caso é a linha. Porque o verde, o cifrão, o 2, que está verde, ele não vai alterar. Quem está em verde ali, pessoal, não vai alterar. Oxe, professor, por quê? Porque ele está amarrado, está com cifrão, significa que está amarrado. Beleza? Então pega o bizu logo aí, ó. Quem tem o cifrão ao lado, ele não altera. Então a coluna vai mudar, a linha vai mudar. A linha muda, mas a coluna não. Então vai depender: mista ou é um ou é outro. Fechou? Dentro da nossa plataforma, mais uma vez, eu tenho dizendo, explicando isso aqui, tintim tim por Titim para vocês, tá bom? Qualquer dúvida, meu Instagram, arroba informático norival. Posso, estou à disposição para te ajudar, tá certo? Bora, então, continuar? Vamos lá. Vamos dar continuidade, então, aqui nas nossas questões. Espero que vocês estejam realmente curtindo. Se vocês não tiverem deixado o like depois dessa explicação, eu não sei que horas vocês vão deixar o like, então. Vamos lá, próxima questão, questão de número 5, questão que é a cara da Idecan, tá certo? A cara da Idecan, linda e maravilhosa, sobre o nosso LibreOffice. Bora lá? O que diz então a nossa questão? O que diz então a nossa questão? Aqui, o LibreOffice. Bora lá. Deixa eu ver aqui o que está acontecendo. Foi, acho que é a planilha aqui. Beleza. Deixa eu ver aqui, pessoal. Pronto. Ele não estava mudando aqui a minha tela. Quanto isso? Qual é a resposta aí? Bora lá. No LibreOffice, a extensão do arquivo de uma planilha eletrônica é ODT, ODS, ODP, ODG ou ODF. Ele está falando de quê, professor? Ele está falando de uma planilha. Mas que planilha? De quem? Planilha do LibreOffice. Quem é a planilha do LibreOffice? Nós já vimos isso. É o calc. Beleza. O calc usa qual extensão de arquivo? Bom, se você marcou o gabarito da letra B de Bensons, então está correta e certa a resposta. Professor, que questão fácil? Pois é, questão, na minha opinião, fácil e que a banca IDECAN gosta de cobrar. Extensão de arquivo é algo que também faz parte do seu edital por fora, tá? Inclusive, galera, tinha muita gente perguntando: professor, é, no caso, não tem Microsoft Office, que é Word, Excel, PowerPoint? Não tem, não tem, tá? Só é o Writer e Calc, e o Impress. Beleza. Mas, tem um tópico chamado extensão de arquivo. Beleza. Onde o cara quer chegar? Ele quer chegar dizendo o quê? Ele quer chegar e me dizer que é possível que a extensão de arquivo do Microsoft Office, e a resposta é sim. Porque se tem um tópico de extensão de arquivo, sim, pode cobrar qualquer extensão de arquivo, inclusive a do pacote Microsoft Office. Beleza? Tranquilo? Então, por exemplo, ele pode te trazer em questão, te perguntando: olha, marca alternativa que possui uma extensão somente de planilhas. Extensão somente de planilhas. Então, a XLSX, que é do Excel, e a ODS, que é a do LibreOffice Calc. Tá dando para entender, galera? Tranquilidade? Ah, Lorival, mas não tem Microsoft Office, só tem LibreOffice. Pois é, mas tem um assunto de extensão de arquivo. E aí, ele pode cobrar. Ah, marca alternativa que é somente extensões de texto: docx e odt. Marca extensão que é somente do PowerPoint: ppt, pptx e odp. Certo? Então, esses aqui é na Microsoft, Microsoft, e esses aqui é no Library. tá bom? Fechou? Então, pode ser que caia. Eu acho difícil cair assim, mas, cara, dá ideia que eu não duvido nada. Tá bom? Então, você que tá comigo aqui, ó, atenção, né? Você que tá comigo aqui, atenção, né? Muita atenção. Muita atenção. Você que tá comigo aqui, ó. Até liguei a sirene aí, porque você tem que ter atenção enquanto isso. Beleza? Bora pra nossa próxima questão. Será que os caras vão. Vamos curtir mais. Vamos lá. Vocês estão curtindo uma? O que, é que vocês acharam aí? Melhor a Sirene? Ou é melhor os fogos? Rapaz, eu, tenho... eu gosto dos fogos, eu não sei por quê. Que aí eu fresco. É isso aí, Cleitinho. Solta os fogos. Ba, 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 ba. Bora pra cima. Vamos lá. Sexta questão. Ixi, professor. Já vem. Lá vem. É a partir daí que começa que a criança. Como é que como é? Que, que o filho chora e a mãe não vê. É a partir daí que o cabo, não sei o que mais lá, chora e o coronel, não sei lá como é que é que vai. Mas bora lá, sexta questão, vamos para cima, tá? O usuário, vamos lá, né? Essa questão é muito boa. Um usuário do LibreOffice Calc pretende calcular a média de valores. Dos produtos listados na tabela a seguir. Beleza. Para encontrar a média correta dos valores listados na tabela, o usuário deverá utilizar a fórmula. Tá, vamos lá. Ele tem que utilizar a fórmula média ou mede? Só isso, pessoal. Média ou mede? Vamos lá. A função média, ele quer saber a aritmética a função média ele quer saber a mediana então cuidado com isso sabendo apenas disso você já eliminaria a letra b certo por quê Lourival porque a média é dado pela média aritmética ou seja função média show na letra d ele trouxe um monte de soma e por último uma divisão olha a letra d estaria correta se ele simplesmente tivesse feito o quê? Colocado um parênteses ali. E depois a divisão por 5. Beleza? Então, se ele tivesse colocado um, ali, um, parênteses, desculpa, um parênteses ali. Aí, o que, que acontece? Daria certo. Também eu conseguiria a média nesse formato. Beleza. Porém, perceba que na questão ele não fez isso. Ele colocou tudo junto. E aí você tem que lembrar. Que. Ele não faz o programa Calc, assim como o Excel, ele não faz a soma do lado esquerdo para o lado direito. Ele faz de acordo com uh, a nossa precedência de operação matemática. Então, primeiro ele dá prioridade para a divisão, para depois somar com os valores que tem aqui restante. Logo assim a gente não descobre a média. É, lembra para mim no chat aí, pessoal, lembra para mim no chat. Como é a média aritmética? A média aritmética é como? Como é que se faz uma média? Você soma os valores, soma valores, e divide, por quem? Pela quantidade desses valores. Então, a média aritmética é feita pela soma dividida pela quantidade. Sobrou, então, professor, a letra A, porque tem a função média, e a letra C, que tem a função média. E aqui, galera, vai um grande detalhe. Importantíssimo! Tanto a letra A como a letra C eu conseguiria encontrar a média. Presta atenção! Tanto na A como na C eu conseguiria. Porém, se você olhar bem para a questão, perceba que você, quando vai fazer a média, você não inclui o texto título-valor. Você inclui apenas os valores. E perceba também que ele disse: para encontrar a média correta dos valores listados, dos valores listados. Então, se ele me falou que é dos valores listados da tabela, eu tenho que considerar os valores e não o título valor. Se eu não tenho que considerar o título valor e ele está na célula B1, logo não pode iniciar em B1. Tem que iniciar em B2. Então para fazer a função média B2 até B6, tá certo? Até B6. Portanto, gabarito da nossa questão, letra A de aprovação. Vale também deixar bem claro, né, pessoal, que existe os dois pontos, dois pontos que significam até, tá? E o ponto e vírgula, que significa e. Então, dois pontos, até e ponto e vírgula, que significa I. OK? No caso aqui era dois pontos, por isso que está correto. Tem muitas bancas que elas fazem só isso aqui, ó, igual média, média, aparenta ele bota B2 ponto e vírgula B6, certo? Eu vou conseguir dos valores listados. Eu vou conseguir a média? Não, por quê? Aqui, quando eu coloco ponto e vírgula, o que que eu estou dizendo para ele? Que eu só quero B2 e só quero B6. Pronto. Então ele só ia pegar o primeiro e o último, fazer a soma e a média. Faz sentido sair? Não faz sentido, né? Portanto, gabarito da nossa questão, letra A de aprovação. E aí, pessoal, o que, é que vocês estão achando dessas questões até agora? Tá tranquilo? Tá suave? tá dando para pegar mais o cálculo? Tem muita gente que veio me pedir. Professor, faz de cálculo. Fala mais de cálculo. Conversa mais com cálculo. Vamos falar de cálculo. Que calque. que cálculo? Cálculo, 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 Hoje está aí. Tome cálculo, tá? Inclusive, inclusive, tome sirene, né? Bora para mais uma vez. A sirene. Pra... Essa sirene. Bora para cima, vai! Vamos para a nossa questão de número 7. Questão de número 7. Bora lá. Essa é boa. Em qual formato de arquivo é possível importar dados para o Calc? Certo? Existe a opção de exportar e existe a opção de importar. Beleza. É o CSV? É o XLSX? É o TXT, é o HTML ou o PDF? Eu quero importar dados. Bom, se você foi na alternativa letra A de aprovação, show de bola. Gabarito, letra A de aprovação. Pessoal, questãozinha que é relacionada à importação de dados que fica dentro do menu planilha. Tá? Então, quando você quer informar ou importar alguma informação, fica dentro do menu planilha. Vale lembrar que o CSV é o nosso separador de vírgula, certo? CSV é o nosso separador de vírgula. Orival, ele tanto importa como também exporta em CSV? Vamos lá. Deixa eu abrir o calc aqui para vocês. Antes de mais nada, deixa eu só mostrar aqui. Só para, né? Aqui ó, vincular a dados externos, nós podemos vir ver por aqui, certo? Essa informação. Podemos também, deixa eu ver aqui se eu acho, vincular show, cadê, cadê, é isso mesmo, ok? E eu venho aqui em arquivo, salvar como, e aí eu vou ter uma opção aqui ó, planilha. Certo? E aí, ó. Então, várias extensões tem aqui. Várias, inclusive o que nós chamamos de texto CSV. Beleza? Texto CSV. Bacana? Então, sim. CSV é separador de vírgula. Tá bom? Eu consigo importar esses meus dados, essas minhas informações aqui. Fechou, pessoal? Tranquilidade? Tabarito, então, letra. A de aprovação. Quem tá comigo aí pra gente ir para a próxima? Bora! Bora lá então, né? Gabarito. Quero que você... Eu quero que essa questão hoje vocês me digam aí qual gabarito você marcaria. Tá, e no final quero que você me diga: tá fácil, médio ou difícil essa questão. Vamos lá. O que diz então a questão de número 8? A tabela a seguir foi criada no LibreOffice Calc, em ambiente Windows 10. Na célula B7, quem é B7? Galera, ó, coluna B, linha 7, ou seja, aqui nesse ambiente, ó. Aqui nesse ambiente que eu estou pintando em vermelho, ok? Na célula B7. A seguinte fórmula foi digitada. Igual soma de B2 até B5 dividido por continuo B2 até B5. Qual valor deverá aparecer na célula B7? Bom, pessoal, primeiro o que você tem que fazer. Primeiro, nós temos uma soma para resolver. Soma de B2 até B5, ou seja, somar tudo isso aqui. Certo? que vai dar 5 mais 5, 10, 7 mais 3, 10, pronto, vai dar 20. Então, eu já descobri, igual, a soma ali é 20. Dividido por, vamos agora para outra função, conte.num B2 até B5. Então, ele quer do mesmo jeito, sendo que agora ele está usando uma outra função, a função conte.num. A função conte.num serve simplesmente para você contar a quantidade de números existente. Então, quantos números existentes estão ali? Quantos números são existentes ali? 1, 2, 3, 4. Então, dividido por 4. Eu descobri que a função aqui continua, deu 4. Ou seja, agora virou puramente matemática. Quanto é 20 dividido por 4? É 5. Resultado 5, gabarito, letra A, de aprovação. Beleza? Então, nós temos uma soma. Primeiro, resolve a soma. Depois, divide pelo contínuo, contar números. E aí, a gente chega no resultado aqui que vai dar 5, esse valor. E aí, o que, que vocês acharam? Fácil? Médio? Difícil? Escreve pra mim no chat aí que você que tá me assistindo, tá bom? Participe comigo. E eu queria te pedir um favor: deixa seu like, compartilha a nossa transmissão com mais pessoas, tá bom? Faz esse favor, cara. Obrigado de coração. Vamos pra próxima. Questão então de número 9. Número 9. O que diz a questão de número 9? Bora lá? Questão de número 9 diz o seguinte. Eita, meu irmão, que essa da época. Foi só essa época papocar. É, nem é tanto. Nem é tanto. Era. Mas você que está estudando, ó, dona você que tá estudando, tá estudando para banco de Deccan, já vai ficando esperto, velho. Por quê? Porque essa, essa criança pro CV, pro CH, vive caindo nas provas. Certo? Vive caindo nas provas. Então bora lá. A planilha na figura a seguir foi criada no LibreOffice Calc 7.6. Ela corresponde ao cronograma previsto para atividades de um projeto. Beleza. A expressão inserida na célula B11, B11, ó, coluna B, linha 11. Então, aqui, ó. Para procurar, ó, para procurar no cronograma e apresentar a data prevista para AT02 é. Então, ele tem aqui a atividade AT02, ele quer que mostre, quando eu digitar isso, qual é a data prevista. Beleza, tanto é que quando ele digitou aqui até 2 apareceu a data de acordo com essa daqui. Mas a pergunta não é, você entendeu o que é isso? Não, a pergunta é, qual que é a função que eu utilizo para isso? Tá? Então vamos lá, vamos por partes. Para que você entenda sobre uma pró primeiro você tem que entender sobre a teoria da, ou a sintaxe da função, certo? Uma PROCV, pessoal. Ela vem assim: igual PROCV a parênteses. Aqui é o meu valor procurado. Quem eu estou procurando, tá? Valor procurado é quem eu estou procurando. Deixa eu só apagar aqui que eu acabei escrevendo errado. Valor procurado. Beleza. Na segunda parte vem a minha matriz tabela, nós chamamos de matriz. Na minha terceira parte, vem a coluna que eu quero que retorne. Qual que é a coluna que eu quero que retorne? Certo? Então, para você ver vertical V de vertical, coluna. E na última parte, você vai dizer ou zero ou um. Sendo zero, falso. E verdadeiro. É, e um, verdadeiro. Tá. Primeiro eu tenho que entender isso daqui. Como é o nome disso aí, professor? Uma sintaxe da função. Que função? ProCV. Primeiro vem meu valor procurado. Depois vem minha matriz. Depois vem minha coluna. Depois vem zero, falso ou um verdadeiro. Já eu te explico isso daí. Voltando então para a questão. Quem que eu estou procurando? Quem está aqui em A11. Beleza? Eu já posso eliminar duas alternativas. Por quê? Preste minha atenção. Os dados, eles estão renovando a cada linha. Ó. AT1, uma data. AT2, outra data. AT3, outra data. Neste caso aqui, quando as informações estão renovando a cada linha, nós dizemos que vamos usar uma PRO-CV para fazer uma procura na vertical. Sabendo disso, eu já eliminaria a letra D e a letra E. Já eliminaria esses dois. Por quê? Porque aqui se trata de uma pró-CV, uma procura na vertical. Ok. O segundo detalhe. Vamos lá, deixa eu apagar aqui, que a gente já entendeu essa parte, para ficar interessante. O segundo detalhe é que o valor procurado é quem estiver aqui dentro. E onde ele está? Em A11. Mas perceba que tanto a letra A como a letra B. Como a letra C traz A11. Perceba também que a matriz tabela tem todas na letra C, na letra B e na letra A. Perceba, a mesma matriz tabela. O que é a matriz tabela? É toda a minha tabela. Ah, professor, e os títulos? Não, os títulos não contam. Só isso aqui. Tá? Então, as informações é que vão contar. Então, de A3 até B7 é a minha matriz tabela. Perceba que tanto a A, como a B, como a C tem a resposta. Beleza. Eu quero que retorne quem está na coluna 1, que é A, ou 2, que é B. Presta atenção. Ele quer que retorne aqui o valor da data. A data está na coluna A, que é 1, ou na coluna B, que é 2? Diga para mim. Ah, Lourival, a data está na coluna B, que é 2. Então, ó, sabendo disso, a gente mataria a questão, porque não poderia vir um. Tem que vir dois. Portanto, o gabarito da nossa questão. Letra C de Cristo. Certo? Lorival, essa daí é mais pesada. Uma procura na vertical, pessoal. Ela é nesse naipe. Tá certo? Fechou? Agora sim, vamos lá. Fácil, médio ou difícil? Fácil, médio ou difícil? Professor, você poderia trazer mais uma explicação? Com certeza. Bora lá. Vamos imaginar que eu tenho aqui ID, nome, não, descrição, descrição, Valor, certo? Vou dizer 1, 2, 3, 4. Só para a gente treinar aqui: mouse, teclado monitor é, CPU, o mouse vamos dizer que é R$ 39,90, um teclado 79 e 90, um monitor 495 e 33 e uma CPU. 786 e 87 Pronto. O que é que eu quero daqui? Eu quero que quando eu digitar o ID, ele me mostre quem é. O ID1 é mouse e tem esse valor. Então vamos lá. Quando eu digitar ID, o ID vai ficar aqui, certo? Quando eu digitar o ID, eu quero que ele me mostre a descrição e quero que ele me mostre o valor. Beleza? Então, como eu faria isso? Vamos lá. Igual. Pro. CV. A parênteses. Quem é o meu valor procurado? Valor procurado é esse cara aqui. B9. Quem tiver escrito ali é o meu ID. Que eu vou escrever aqui. Beleza. Matriz tabela. Toda a minha tabela. Ponto e vírgula. Qual coluna eu quero que retorne? A coluna da descrição. Então, a coluna da descrição é a coluna 2. ID é 1. Um, 2 descrição então eu digito 2. Quero que retorne um valor exato ou aproximado o valor é exato ou ele acha o número do código que eu estou procurando ou ele não me retorna nada. Perceba que como eu não tenho nada escrito, ele vai dar esse não disp que, é, que quer dizer que não está disponível mas se eu digitar o número 1, um, ele vai aparecer mouse. Se eu digitar 2, ele vai aparecer teclado, perceba dois teclado. Se eu digitar 3, Monitor. Se eu digitar 4, CPU. Vamos fazer agora do valor. Igual, ProCV, CV, abre parênteses. Valor procurado. É quem tiver escrito aqui no B9. Matriz tabela. Toda a minha tabela, que é de A3 até C6. Coluna que eu quero que retorne. Vamos lá. ID é a coluna 1. Descrição é a coluna 2. Valor é a coluna 3. Então eu quero valor 3. Verdadeiro que é zero, não verdadeiro que é um, né? Ou zero que é falso. Ou seja, eu quero valor exato ou aproximado. Valor exato. Ou ele procura o, o número que está ali, ou ele não traz nada. Beleza? Então perceba. Quanto que é a CPU? 78687. Está aqui CPU que eu digitei o, o código de número 4. Deixa eu só dar uma diminuída aqui, senão ele não vai eu não vou conseguir mostrar para vocês. Beleza? Pronto. Se eu digitar o número 2, teclado 7990, teclado 7990. Se eu digitar o número 1, um, mouse 3990. Fechou, pessoal? Então, essa daí é a minha PRO-CV, perceba? PRO-CV. B9, quem é? Meu valor que eu estou procurando. A3 até C6, a minha matriz tabela. 2 é a coluna que eu quero que retorne a informação, certo? Então, ó. Vai voltar o que está na coluna 2 da célula ou do valor que eu estou procurando no momento. Que no caso é quem? É um, né? É um, é um? É um, beleza. Então vai retornar mouse. E zero é que eu quero que retorne o valor exato. Não é aproximado. Por exemplo, se não tiver um e eu botar e eu digitar aqui é 1,5, ele vai procurar valores aproximados. Beleza? eu não quero isso. Ou ele me retorna 1, ou ele não me retorna nada. 1,5. Não dispe. Quer dizer, ele, como eu falei aqui que era o valor exato, certo? Ele não vai retornar nada. Mas se eu botar 2, ó, opa, achei. Certo? Então, gabarito da nossa questão, letra C de Cristo. Espero que vocês tenham entendido essa questão sobre o ProCV. Bora adiante! Vamos lá para mais uma questão. Agora a questão de número 10. Ah, quero que vocês me digam aí. Fácil, médio, difícil, como é que tá aí para vocês, tá bom? Fala aí para mim no chat. Fala para mim no chat. Vamos soltar a sirene, né? Não, não, não. Depois dessa questão tem que soltar os fogos. Solta os fogos aí. Eu achei baixo os fogos, ó. Deixa eu ver se eu consigo aumentar. É, ficou melhor. Ficou um pouquinho melhor. Ficou tão alto não, mas, mas ficou melhor. Beleza? Fechou então, fechou então. Bora lá. Vamos para a nossa próxima questão. Me diga aí na questão número 10. Essa questão é boa. Essa é maravilha. Leia o texto a seguir. Considere uma planilha aberta no calque em que as células D1 a D6... Estão populadas com os seguintes dados, nesta ordem: 4, 2, 3, 5, 20 e 4. E que a célula D8 contém a seguinte fórmula: Igual mod, conte si, d3 até d6, maior ou igual a 3, fecha parênteses, ponto e vírgula 2. O resultado que será armazenado na célula D8, como resultado da fórmula, é: olha. Ele falou que de D1 até D6 Então vamos lá D, vamos imaginar que aqui é A1 certo? Ele disse que tinha 4 Em 2, ele disse que tinha 2 Em 3, ele disse que tinha 3 Em 4, ele disse que tinha 5 Em 5, ele disse que tinha 20 E em 6, ele disse que tinha 4 Beleza Aí ele falou o quê? Ele falou, uh, ok, e que a célula D8. Então, lá em D8, em D8, ele escreveu essa função aqui todinha. Beleza? Fechou. Vamos por partes. Função mod. A função mod, pessoal, pessoal, é o resto da divisão. Conte-se é para contar valores se achar, por exemplo, maiores que 3 dentro desse intervalo. Não entendi, professor. Olha só. Vamos imaginar. Dentro de, ele falou lá. Ó, conte. Vamos por parte. Conte. ponto se D3 até D6. Aí ele diz assim: ó, esses valores só conta se esses valores são maior ou igual a 3. Então a pergunta é. No intervalo de D3, que começa aqui, até D6, que vai até aqui. Conte quantos valores são maior ou igual a 3. 3 é maior ou igual a 3? Não é maior, mas é igual. 5 é maior ou igual a 3? Pronto, é maior. 20 é maior ou igual a 3? É. 4 é maior ou igual a 3? É. Então, quantos valores são maior ou igual a 3? 4. Então aqui, pessoal, mod, mod, abre parênteses, esse contice aqui todinho, esse conte aqui todinho, eu já resolvi, eu já descobri que isso aqui é quanto? É 4. Beleza? Beleza. Então sobrou quatro ponto e vírgula dois, que é esse 2 aqui, que fecha parênteses. O que é que é mod? Mais uma vez, mod é o resto da divisão. Então, é só fazer uma divisão. 4 dividido por 2. Quanto é 4 dividido por 2? 2 vezes 2 é 4. Qual é o resto da divisão? 0. Beleza. Sendo assim, se é zero, gabarita a nossa questão. Letra A de aprovação. Estão boa. Oh, questão boa. O oh, questão boa. O questão boa, pelo amor de Deus. É? Total atenção, galera, porque tanto o mod como o média função, essas duas funções, vem sendo cobrado bastante aí pela banca IDK. Tá bom? Vamos então para a nossa questão de número 11. 11, última questão. Chão, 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 chão. Vamos lá. A planilha da figura foi criada no software Calc do pacote de aplicativos LibreOffice, tendo sido realizados procedimentos descritos a seguir. Em D4 foi inserida uma expressão que determina a média aritmética, galera, entre todos os números, beleza? A2, B2, se é média aritmética, gente, você já elimina quem é mede, mede. Média. Pronto. Você já sabe que média é mediana. E média é a média aritmética. Então, eu já elimino a letra B e C. Fica fácil demais, cara. Beleza. Em D6 foi inserida a expressão igual mod D4.2. Quem é D4? Aqui, ó. 25. Quem é D4, Lorival? 25. Beleza, então se é 25, o que é que ele quer? 25 dividido por 2. Certo? 25 dividido por 2. Se é mod, ele quer quem? O resto da divisão. Se é mod, ele quer o resto da divisão. Senhoras e senhores, se você for ver bem. Perceba, aqui tem zero e aqui tem um. Você descobrindo essa questão, você já mata, certo? Então, vamos lá. Quanto é 25 dividido por 2? 25 dividido por 2. Você sabe, pessoal, que não vai ter como vai ficar 24 aqui. O máximo que a gente chega. E vai restar um, correto? O mod é o resto da divisão. Perceba, o mod é o resto da divisão. Aqui é 2, né? só vai de 2 em 2. Então, se eu passar do 24, vai para o 26. Não dá. Certo? Então, por exemplo, 10 vezes 2 é 20. 11 vezes 2, 22. 12 vezes 2, 24. Beleza. Se eu passar disso, passa. Então, resta 1. Ok. Se resta 1, é isso que nós queremos saber. Gabarito da nossa questão. Letra D de Deus. Ah, Lorival, e o outro? O outro é uma função se. Aí já é dependente da outra. Se D6, ó, D6 for menor ou igual, ou igual a zero. Quem é D6? D6 é um. Um é menor, um é menor ou igual. A zero? Vamos lá. 1 um é menor ou igual a zero? 1 um é menor ou igual a zero? 1 um é menor que zero? Não. 1 um é igual a zero? Também não. Logo, vai retornar falso. Certo? Ou vai retornar F, como ele falou ali. Fechou? Portanto, batendo então, gabarito, letra D de Deus rapaz do céu hein? Que questão maravilhosa essa daí. Vamos lá. o só Vamos soltar os solos aí. Vamos soltar os solos. Acho que agora vai ficar mais alto. Eita menina. Agora, agora o papo foi grande, viu? Deixa eu vou a sirene. Deixa eu vou a sirene. Deixa eu a sirene. Ah, é. A gente Valeu, galera. Obrigadão aí. Obrigado pelas, pelos likes, pelos comentários, pela participação, por quem compartilhou. É um prazer enorme estar aqui com vocês em mais um encontro. Qualquer dúvida, eu estou lá no meu Instagram, arroba informática com lorival. Espero que vocês curtam. Espero que vocês aproveitem bastante aqui o no nosso encontro. Tamo junto. Até depois da posse. Valeu. concurseiro, professor Jeffersonin na área. Aí, continuando aqui na Operação Sentinela. Então vamos lá. Vamos agora com direitos humanos aqui focado na Polícia Penal do Ceará. Então veja aí que tá chegando a hora. Daqui a pouquinho já chegamos aí. Já tá chegando ó, junho, né? Daqui a pouco o pessoal começa a dançar forró e daqui a pouco chega a prova. Então não é hora de relaxar. Deixa esse forrozinho para o ano que vem, viu? É a dica do tio aqui. Abra a mão desse prazer temporário, certo? Fique ligado nisso. Abra a mão desse prazer temporário para depois conseguir algo mais permanente no futuro. Então, deixa esse forrozinho para dançar esse forró só o ano que vem. E agora é a hora de ó, pau na máquina. Então, vamos lá. Vamos começar aqui com direitos humanos. Olha lá. Primeira questão diz o seguinte: ó. acerca do que dispõe a Declaração Universal dos Direitos Humanos, informe se é verdadeiro ou falso o que se afirma a seguir. E assinala a alternativa com a sequência correta. Todo ser humano tem um direito à saída e ao regresso de qualquer país. Olha só: saída e regresso de qualquer país. Errado, isso aqui é falso, porque não é saída e regresso de qualquer país. A ideia aqui é que, é que você pode ter o direito de sair. De qualquer país e regressar para o seu país e sair do seu país, entendeu? Você tem essa liberdade. Agora, não é qualquer país. Para você ingressar em outros países, você tem que aceitar as normas que o país impõe. Né? Então, tem ali alfândega, tem questão de passaporte, autorização, visto, entre outras burocracias. Todo ser humano vítima de perseguição legitimamente motivada por crime de direito comum. Tem um o direito de procurar e de gozar asilo em outros países, de forma alguma. Mais uma falsa. Por que isso, professor? Veja, se eu estou sendo perseguido, a minha perseguição é em decorrência de um crime de direito comum ou de atos atentatórios às Nações Unidas, eu não vou ter direito de gozar asilo, não. Vamos imaginar que eu pego, fugi do meu país, chego aqui no Brasil e diga assim: olha, Brasil, é, lá no meu país eu estou sendo perseguido. Aí o Brasil ele é signatário de um, de um tratado internacional dos refugiados. E nesse tratado internacional, o Brasil se comprometeu a cumprir dois princípios. Que o primeiro princípio é chamado de pró-refugiado. O que significa isso, professor? Significa que toda vez que um refugiado vem buscar asilo no, no nosso país, eu tenho que acolhê-lo. Ou seja, eu acolho, porque é pró-refugiado, eu acolho. E eu tenho que cumprir outro princípio que é o de não devolução. Eu não posso devolvê lo essa é a regra. escute os dois é a regra são as regras. então eu acolho e não devolvo. mas eu primeiro eu faço isso, mas depois eu vou procurar saber qual foi o motivo do refúgio dele, porque se ele está sendo refugiado, porque por exemplo ele. Matou um grupo de pessoas lá, cometeu homicídios, e a é perseguição legitimamente motivada. Então o Brasil ele não pode dar asilo. Aí o que, é que o Brasil vai fazer? Devolvê-lo. Extraditá-lo. Perfeito? Todo ser humano tem o direito à liberdade de locomoção, certo? E residência dentro das fronteiras de cada estado. Aqui, verdadeiríssimo. Sem muita conversa, letra D. 2. A Convenção Americana sobre os Direitos Humanos, o Pacto de São José da Costa Rica, determina que não deve impor pena de morte a pessoa que, no momento da perpetração, ou seja, da prática do crime, for menor de 18 anos e maior de 70 anos, e nem aplicá-la à mulher em estado de gravidez. Assinale a alternativa que preenche correta e, respectivamente, as lacunas do trecho acima. Letra B, 18 e 70. Muito cuidado aqui nesse ponto com a mulher em estado de gravidez. Entendo uma coisa, a mulher em estado de gravidez, ela pode ser condenada à pena de morte. Escuta o que eu falo. falando, olha o termo que eu estou falando. Vou até escrever aqui para não gerar dúvida. A mulher... Em estado de gravidez, ela pode ser condenada à pena de morte. A pena de morte, condenada só que tem um detalhe: enquanto ela tiver grávida não será aplicada enquanto estiver grávida. Então, enquanto ela estiver grávida, eu não posso aplicá-la. Por quê, professor? Porque teria ali feriria inclusive fere um ditame que é previsto na nossa Constituição. Que é aquela que diz que a pena não passará da pessoa do condenado. Porque se eu matar, aplicar uma pena de morte a uma mulher em estado de gravidez ou uma mulher grávida, o seu feto também vai morrer. Então a pena está passando da pessoa do condenado. Entendeu? Ficou claro? Então, muito cuidado que já vi algumas bancas trazendo essa pegadinha. Eu não aplico. Aí a banca coloca assim. Mulher grávida não pode ser condenada à pena de morte. Condenada à pena de morte, pode. Eu só não vou poder aplicar. Ficou claro? Vamos seguir. Questão 3. Segundo a Convenção Americana sobre os Direitos Humanos, toda pessoa acusada de um delito tem o um direito que se presuma sua inocência, enquanto não se comprove legalmente sua culpa. Presunção da culpabilidade, né? Durante o processo, todo acusado tem o direito à plena igualdade de. Vamos lá, plena igualdade. Direito de ser assistido por tradutor mediante pagamento prévio. Não. Não existe essa possibilidade aqui, não. Certo? Não existe essa possibilidade. Garantia de comunicação prévia e pormenorizada da acusação formulada. Entenda que aqui também não. Né? É igualdade. Aí ser... Igualdade de direito de defender por meio de um defensor de sua escolha. Não podendo a defesa ser feito pessoalmente. Pode sim. Pessoalmente ele pode. Aí. pela N igual. Entenda que aqui eu tenho que completar o que está aqui, viu? Muito cuidado para não cair na pegadinha dessa letra B, porque eu tenho que procurar o que tem depois de igualdade. Que é o quê? Igualdade, direito de não ser obrigado a depor contra si mesmo, podendo declarar-se culpado. Então, muito cuidado aqui. Perfeito. A garantia de um defensor proporcionado pelo Estado podendo renunciar a ele mediante fundamentação. Não, eu não posso renunciar. Toda pessoa que está sendo acusada, ela tem, obrigatoriamente, tem que ter um defensor de sua escolha oferecido pelo Estado. Questão 4. Considerando a Declaração Universal dos Direitos Humanos, assinale a alternativa correta. Os pais não têm prioridade do direito na escolha do gênero da instrução que será ministrada aos seus filhos. Os pais têm sim. Os pais têm sim. Aqui, agora, veja só, só tomar cuidado. Veja que esse, essa questão do gênero aqui não é com relação ao gênero se masculino. Não, entenda. Essa ideia aqui é com relação ao tipo de instrução. Pode ser uma instrução confessional, por exemplo, escola católica, escola evangélica. Você já deve ter visto isso, e tem. Homeschool, ou seja, ensino em casa. Aqui no Brasil é proibida essa modalidade do homeschool. Estados Unidos já tem já existe há muito tempo, que a criança não vai à escola, a criança estuda em casa. Aí é o chamado de homeschool. No Brasil já tem decisões bem antigas que não permitem essa modalidade de ensino, esse gênero de instrução, esse gênero de ensino aqui no nosso país. Crianças nascidas dentro ou fora do matrimônio gozam da proteção social específica, conforme o caso de seu nascimento, de forma alguma. Criança nascida dentro do matrimônio ou fora do matrimônio, que seria ali os bastardos, né, quando a gente vê muito esse filme de época, não, tem a mesma legitimidade, que é exatamente por conta disso. Na, quando o cara tinha um filho bastardo, né, que era fora do casamento, esse filho, apesar de ser filho dele, não tinha os mesmos direitos do que o filho do casamento. Se você assiste filme de, de Idade Média, filmes mais de época, você percebe isso. Não. De acordo com a doutrina, de acordo com a, a, as declarações, é, no caso, os, os pactos internacionais com relação ao direito de família, tanto a criança nascida do casamento ou fora dele tem a mesma proteção. Toda pessoa, sem qualquer distinção, tem o um direito a igual remuneração por igual trabalho. Perfeito. E quando ele fala toda pessoa, não importa, pode ser homem ou mulher. Perfeito? Homem ou mulher. Toda pessoa tem o um direito a repouso. E lazer, exceto limitação razoável das horas de trabalho e férias periódicas. Poxa, não, de forma alguma. Eu tenho também direito a essa limitação das horas de trabalho, né? tem um limite e também tenho direito às férias periódicas. Instrução elementar não é obrigatória. Está errado. Ela é obrigatória e, ainda por cima, ela é gratuita. Ela é gratuita. Cuidado que eu tenho outro tipo de instrução. Eu tenho a instrução técnico profissional e eu tenho também a instrução superior. A instrução técnico profissional ela é acessível a todos. E a instrução superior, ela é baseada no mérito. Ela é baseada no mérito. Perfeito? Só para tomar cuidado aqui, então. Instrução elementar, obrigatória e gratuita. Até que profissional, acessível a todos. A superior, baseada no mérito. Cuidado que isso aqui sempre é cobrado. Sempre é lembrado pelas bancas. Sempre é lembrado pelas bancas. Perfeito? Sempre é lembrado pelas bancas. Questão 5. Assinala alternativa que está expressamente de acordo com a Declaração Universal dos Direitos Humanos da Organização das Nações Unidas. Todo ser humano acusado de um ato delituoso tem o direito de ser presumido inocente. Ok. Até que sua culpabilidade tenha sido provada de acordo com a lei. Ok. Não podendo ser encarcerado antes do trânsito em julgado de sentença condenatória. Não. Se não fosse assim a gente não teria prisão preventiva, prisão cautelar, né? Então aqui errado. Ninguém poderá ser considerado culpado por qualquer ação ou omissão que no momento não constitua um delito perante o direito nacional ou internacional. Também não será imposta pena mais benéfica aquela no qual no momento da prática era aplicável ao ato delituoso. Errado, porque eu posso aplicar assim, se for mais benéfica eu posso aplicar. Então aqui errado. Todo ser humano tem o direito à instrução, certo? Que será gratuita, pelo menos nos graus elementares e fundamentais. Perfeito. A instrução elementar será obrigatória. Então, além de ser gratuita, é obrigatória. A instrução técnico-profissional será acessível a todos, bem como a instrução superior está baseada no mérito. Foi exatamente o que eu falei ali na questão anterior. Então, aqui, bem tranquilo. Letra D, vamos ver o erro dela, né? No exercício dos direitos e liberdades, todo ser humano está sujeito apenas às limitações determinadas pelo poder executivo. Errado, porque é da lei. Apenas às limitações impostas pela lei e não pelo poder executivo. Todo ser humano que trabalha tem o um direito à remuneração justa e satisfatória, que lhe assegura uma existência compatível com a dignidade humana. Bem como repouso e lazer, inclusive direito às férias remuneradas com um terço a mais do 13 terceiro salário. E décimo terceiro salário. Tudo ok. Tudo ok. Menos isso aqui. Pessoal, mas isso aqui não tem? Calma. Muito comum as bancas de concurso fazer uma pegadinha que é recorrente. Ela pega algo que sabe que você conhece, porque possivelmente no concurso que ela cobra direitos humanos, ela também vai cobrar direito constitucional. E ela sabe que lá no direito constitucional tem lá no artigo 6 ali tem falando sobre o, o, os direitos sociais, que eu tenho direito a férias remuneradas com um terço a mais e também décimo terceiro salário. Mas os pactos não tratam disso. Os tratados, as declarações não falam disso. Isso quem fala é a nossa Constituição. Então ela sempre vai pegar algo que está na nossa Constituição, que ela sabe que você sabe, e diz que está presente em um tratado, em uma declaração, em um pacto. Fez sentido? Vamos seguir. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, ainda que, como diz o nome, proclame direitos, também estabelece expressamente que todos os seres humanos têm o um deveres para com. Aí, veja, aí tome cuidado que aqui a banca está pedindo para que você complete, viu? Aqui você tem que pegar, completar o que a Dude diz. Exatamente o que ela diz. Porque você tem que ter cuidado, porque às vezes a letra A pode ser tudo encaixado. Você está entendendo? Pode ser tudo redondinho. Você diz, porra, isso aqui tem que ser. Pô, isso aqui tem que ser. Mas ela não quer. Ela quer exatamente Yes. Exatamente, exatamente o que está na Dude. Fez sentido? Vamos lá. Olha só essa letra. A. Deveres para com os povos estrangeiros participando de ações solidárias sempre que sua dignidade esteja ameaçada. Pergunta a você, você não tem que fazer isso não? Você não tem que ter essa esse dever mesmo que seja com o povo estrangeiro participando de ações solidárias, caso você queira. Imagine só você tá lá um terremoto em um país estrangeiro, você tá lá você não vai poder ajudar não, entendeu? Então entenda que a banca vai fazer isso. Aí ele fala, deveres com a comunidade. Fora da qual o livre e pleno desenvolvimento de sua personalidade não é possível. Olha só, aí aqui sim, aqui é o que completa. Aí deveres para com o planeta Terra para garantir condições de sobrevivência às gerações futuras. Tem que fazer isso, mas não é o que está na Dude. Aí deveres com a pátria, espaço privilegiado de exercício da igualdade, fraternidade e liberdade. Sim, mas não é o que está na Dude. Deveres para com o Estado por meio do qual as pessoas humanas têm preservado seus direitos. Olha só, aqui tá tudo redondinho, aqui tá tudo certo, mas não é o que tá lá na DUDE, perfeito? Vamos lá, questão 7. Assinar uma alternativa em que encontram uma acessão contrária, ou seja, algo que é contrário ao que dispõe a Declaração Universal dos Direitos Humanos, proclamada pela Resolução 217-A da Assembleia Geral das Nações Unidas de dezembro de 1948. Ninguém pode ser arbitrariamente preso, detido e exilado. Aqui está certo. Todo indivíduo tem o direito à liberdade de opinião e de expressão, o que implica o direito de não ser inquietado pelas suas opiniões e o de procurar e receber e difundir, sem consideração de fronteiras, informações e ideias por qualquer meio ou de expressão. Perfeito. Toda pessoa tem o direito ao repouso e aos lazeres, especialmente em uma limitação razoável da duração do trabalho e das férias periódicas pagas. Perfeito também. Toda pessoa tem o um direito à liberdade de pensamento, certo? De consciência de religião, certo? Este direito, contudo, não implica a liberdade de mudar de religião. Opa, eu tenho o um direito de mudar também de religião. Por isso que essa daqui é a errada. Quando você vê assim, contudo, já sabe que vai ter alguma bagaceira depois. A outra está certa. Né? Toda pessoa, como membro da sociedade, tem o um direito à segurança social. E pode legitimamente exigir a satisfação dos direitos econômicos, sociais e culturais, indispensáveis graças ao esforço nacional, à cooperação internacional, de harmonia com a organização dos recursos de cada país. Perfeito aqui. Certíssimo. Questão 8. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, adotada e proclamada pela Organização das Nações Unidas de 10 de dezembro de 1948, instituiu a proteção universal dos direitos inerentes a todo homem. Nesse sentido. Nos termos da referida declaração, marque a alternativa correta. Ninguém será submetido à tortura, nem a tratamento ou castigo cruel, desumano ou degradante, salvo nos casos de guerra declarada. Não. Errado. Todo ser humano tem o direito a igual remuneração, certo? Por igual trabalho, sendo permitido, porém, quando vem uma condicional, já sabe, né? Distinção em razão do gênero, de forma alguma. Todo ser humano tem o direito à propriedade, só ou em sociedade com outro. Respeitada a função social da propriedade. Veja aqui. Tudo lindo. Até aqui, tudo lindo. Aí você vem para essa parte aqui, ó. Respeitada a função social da propriedade. Onde é que tem isso? Que a propriedade tem que respeitar a sua função social. Na Constituição Federal. Aí a banca colocou como se estivesse presente na DUDE. Ela faz isso, ela vai colocar alguma coisa que você conhece como pegadinha. Então fica atento com isso. Ninguém será arbitrariamente preso, detido ou exilado. Letra D. Considerada, considerando que a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Tem como ideal a prática costumeira entre os povos e as nações de importantes valores para a sociedade. É correto afirmar que o documento no Brasil tem natureza de, olha só, ADUDE. ADUDE. Existe uma divergência com relação aos ditames da dude. da DUDE. Tem uma parcela da doutrina que diz que os direitos nela trazidos é vinculado e Outra parcela diz que é não vinculado. Só o que significa isso? Tem uma parcela da doutrina que diz que a DUDE, ela é apenas uma recomendação. É apenas um, um norte interpretativo para outros tratados, para as constituições. Ou seja, não vincula os países. E essa corrente... Ela embasa isso dizendo que como a DUDE não traz mecanismos de fiscalização como o Pacto de São José da Costa Rica traz, daqui a pouco a gente vai falar deles, que é a Corte e a Comissão. A Corte e a Comissão são mecanismos de fiscalização. A Corte é o que julga o país caso ele fira os ditames do Pacto de São José da Costa Rica e a Comissão é o que recebe, é um órgão mais administrativo. Então veja que na Dude, se você lê os 30 artigos, nenhum deles fala, nenhum deles fala, fala de, de mecanismo de fiscalização. Então essa parcela dessa doutrina se sustenta disso, nisso, que diz que ela é não vinculada. Só que é, é, tem uma parte da doutrina que diz que ela é vinculada. Pela importância que ela tem para o país, para os países, né, vamos chamar assim, para o mundo. Ela tem que ser respeitada e tem que ser cumprida diante dos outros países. Como tem essa divergência, você tem que estudar de acordo com a banca. Maioria da doutrina, eu vou colocar aqui ó, maioria da doutrina a maioria da doutrina adota que a Dude é não vinculada, ou seja, não obriga os países a seguir o que ela traz. Só que tem agora essa outra corrente, essa que diz que ela é vinculada, que está começando a crescer. Quem sabe essa aula aqui, daqui a 5, 6, 7 anos, já fica desatualizada. Eu constantemente estou comprando aqui desse lado. Esse livro verdezinho aqui, ó, esse primeiro aqui, chegou essa semana, que é também direitos humanos, é um manual de direitos humanos, que eu estou tentando trazer o mais atual possível para sempre estar tá acompanhando isso, essa questão aqui. Até também para melhorar meu ensino nos direitos humanos. Então, eu percebo que mesmo aqui nessa doutrina aqui, ele fala, esse autor aqui, ele fala sobre essa distinção e ele diz que ainda assim, é atual, 2024 esse livro, e ele diz que ainda assim, ainda a maioria da doutrina ainda sustenta que a DUDE é não vinculada. E as maioria das, as, a, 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 desculpa, a maioria das bancas é, ainda também sustenta isso, inclusive a ideca até hoje eu só vi uma banca que trouxe diferente, que foi a AOCP, o Instituto a OCP, em uma questão bem antiga. Tranquilo? Então olha só. Então, por isso que a nona é isso aqui, ó. Letra A. É letra A. A DUD para o Brasil é uma recomendação a respeito da aceitação e promoção de suas deliberações. Até o nome, ó, declaração, ela declara direitos. Já, ó, para você ter ideia. A DUDE é de 1948. Quando foi em 1968, 20 anos depois, se criou dois pactos. O Pacto dos Direitos Civis e Políticos e o Pacto dos Direitos Sociais, Econômicos e Culturais. Esses pactos, sim. Os países que assinaram esses dois pactos, que são os direitos previstos na DUDE, primeira e segunda geração, eles só foram obrigados a cumprir. Quem assinou agora esses dois pactos de 1968... São obrigados a cumprir. Por isso que, quando foi em 69, nasceu qual? O Pacto de Solidariedade da Costa Rica. Olha o nome, ó. Pacto. Pacto. Normalmente, os pactos ou tratados, o nome, quando vê o nome pacto ou tratado, você já grava isso. Se é pacto ou tratado, você já tem que saber que ele é vinculante, né? Eu vinculo o país. Ou seja, o país que assinou, ele vai ter que cumprir. Perfeito? Vamos lá, questão 10. Ninguém será submetido à tortura nem a tratamento desumano, nem perdão na Constituição, tá vendo? Ó? Até o automático nosso termina fazendo. Ó. Você percebeu? Eu Falei o que tá na Constituição. Ninguém será submetido à tortura nem a tratamento ou castigo cruel, desumano, ou degradante. É a máxima ensinada pelo seguinte documento sobre os direitos humanos. Então tá aqui, Declaração. Universal dos Direitos Humanos. Declaração dos Direitos humanos do Cidadão foi lá na época da França, né? A Carta do João Sem Terra, né? Do Rei João Sem Terra foi a primeira constituição que trouxe ali o habeas corpus, né? A primeira ideia de habeas corpus foi nessa de 1215. Declaração de Direitos da Criança, de 59, e também tem os princípios orientadores de Riad. Esses princípios orientadores de Riad foi o que deu base à criação do ECA. Foi o que deu base à criação do ECA. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, a DUDE, é resultado da Segunda Guerra Mundial. As atrocidades e as violações perpetradas durante o confronto foram a transformação do qual, do quão tão vulnerável e descartável é a pessoa humana, em regimes marcados pela discriminação, pela perseguição e pelo ódio nazismo, fascismo e stalinismo. Como não se registrou, como se registrou com os judeus, ciganos, entre outros. O esteio do preâmbulo da Declaração Universal é possível constatar as seguintes proposições norteadoras, exceto uma. Eu trouxe essa questão porque eu venho percebendo, se você observa os tratados, no início deles, eles trazem ali um, um norte interpretativo, que é chamado de preâmbulo. Inclusive, na nossa Constituição também tem. Então, ele começa ali a falar um monte de coisa naqueles preâmbulos. São vários parágrafos. Aí começa, considerando isso, considerando aquilo, aí começa, começa, fala, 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 fala. aí depois começa os artigos. Você já deve ter percebido isso. Inclusive nas minhas aulas eu faço questão de mostrar para você isso. E as bancas então, perceberam que os alunos pulam o preâmbulo. Pois é, as bancas perceberam isso. Então o que foi que aconteceu? As bancas estão começando a cobrar agora o preâmbulo. Olha aqui essa questão. Então ela tá, eu vou ter que aqui entender algo que está fora do preâmbulo. Mas você lendo com calma você consegue matar o que está fugindo. Ó. O desrespeito aos direitos humanos como causa da barbárie. Perfeito. Está no preâmbulo. A dignidade humana inerente a todos os seres humanos, fundamentada na liberdade, na justiça e na paz. Perfeito. Relação direta entre a efetividade dos direitos humanos e a construção do progresso social e melhores condições de vida. Perfeito. Garantia de cadeias limpas, bem arejadas, havendo diversas casas para a separação dos réus, conforme suas circunstâncias e a natureza dos seus crimes. Isso aqui, entenda, não está na Dude, não está também no seu preâmbulo. Mas veja que a banca coloca algo que é presente, inclusive é presente no seu concurso. Porque isso daqui é o quê? As regras de mandela. Regras de mandela. Perfeito? Então, muito cuidado aqui. Questão 12. A Declaração Universal dos Direitos Humanos pontua preceitos que devem ser seguidos por todos em busca de uma sociedade mais justa. Por vezes, a administração pública pratica atos que parecem afrontar esses preceitos, mas que em verdade se embasam na supremacia do interesse público, como no caso em que se excepciona o direito à propriedade de um cidadão por descumprimento da sua função social. Nesse sentido, analise a afirmativa a seguir. Em razão do direito à igualdade, a administração pública não pode conceder prazo diferenciado para que as candidatas grávidas realizem um teste de aptidão física em concurso público de ingresso nas carreiras da Polícia Militar, já que haverá atraso no provimento dos cargos em detrimento do princípio maior garantia da segurança pública. Essa, essa questão aqui foi bem interessante porque a banca começou a tratar de um tema. Propriedade e depois jogou outro tema. que técnica é essa? É técnica utilizada pelas bancas para confundir o aluno. Ela começa a tratar de um tema perfeito, propriedade, depois tratou de um tema, administração pública, limitando, mulher grávida. O aluno para durante a prova fazer "Espera spray. O que tem a ver? Entendeu? Isso é uma técnica utilizada pelas bancas para exatamente fazer com que o aluno fique trocando ideia com a questão. Perca o foco. Só que ele diz aqui, ó, a luz da DUDE, Declaração Universal dos Direitos Humanos, é correta afirmar que a conduta estatal está correta, pois a DUDE permite, em certas circunstâncias, a diferenciação entre homens e mulheres. Errado. Já sabe disso. Você vai focar agora nas alternativas. A não oportunização da remarcação de prova física, no caso narrado, ofende o direito fundamental resguardado pela DUDE. Perfeito, perfeito. Letra B. A DUD estabelece uma hierarquia de princípios. Não existe hierarquia entre os princípios. A administração pode remarcar a prova física de uma gestante, mas nesse caso para preservar a igualdade deverá abrir a possibilidade para quaisquer candidatos. Não. Veja, essa é situação aqui. A banca ela pegou, trouxe algo é, trazido pela DUDI, né, que é a questão da dignidade da pessoa humana, mas foi uma decisão do STF sobre essa questão da remarcação. O caso concreto foi o seguinte: foi uma mulher grávida. O médico não autorizou. Já vi mulheres grávidas fazendo TAF nesse meu tempo todo que eu estou dando aula. Já vi mulheres grávidas correndo lá no campo grávida, né? Mas essa gravidez foi essa, esse teste foi autorizado pelo médico, obstetras, tá acompanhado, tudo mais ali. Só que se o médico desaconselhar, ela pode pedir uma remarcação. Pode pedir uma remarcação. Então, remarca o teste para depois da, do, dela, que ela depois que tiver o neném. Perfeito? Isso aí já pode ser, já, já, já tem uma jurisprudência nesse sentido. Em relação às normas expressas e proclamadas na Declaração Universal dos Direitos Humanos, assinala a alternativa correta. Toda pessoa tem o direito de tomar parte no governo do seu país, certo? Unicamente por intermédio de representantes eleitos e escolhidos. Não, pode ser também pela sua vontade, é direto e indireto. Eu posso eleger o meu representante, mas também eu posso exercer minha vontade diretamente, por meio de plebiscito, referendo e iniciativa popular. Todo ser humano. Tem o direito à liberdade de opinião e expressão. Esse direito inclui a liberdade de, sem interferência, ter opiniões e de procurar, receber e transmitir informações e ideias por qualquer meio. Respeitada as fronteiras de qualquer país. Não. É independente das fronteiras. Todo ser humano acusado de um ato delituoso tem o direito de ser presumido inocente, até que sua culpabilidade tenha sido provada de acordo com a lei, certo? Em julgamento público, no qual ele tenha sido assegurado as garantias mínimas. Não. Todas as garantias e não as garantias mínimas. No exercício de seus direitos e liberdade, todo ser humano estará sujeito apenas às limitações tratadas pela lei, certo? Exclusivamente com o fim de assegurar o devido reconhecimento e o respeito dos direitos e das liberdades de outrem e de satisfazer as justas exigências da moral, da ordem pública e do bem-estar de uma sociedade democrática. Aqui, perfeito. Todo ser humano... Vítima de perseguição tem o direito de procurar e gozar asilo em outros países, esse direito pode ser invocado em caso de perseguição legitimamente motivada. Não, eu não posso, já falei sobre isso no começo da aula. A Declaração Universal dos Direitos Humanos foi aprovada através da Resolução 217 da ONU, em 10 de dezembro de 1948, sobre a DUD, marque V para as afirmativas verdadeiras e F para as falsas. Ninguém sofrerá intromissões. Arbitrárias na sua vida privada, na sua família e no seu domicílio, ou na sua correspondência, nem ataques à sua honra e reputação. Contra tais intromissões ou ataques, toda pessoa tem o direito à proteção da lei. Verdadeiro. Toda pessoa tem o direito a livremente circular e escolher a residência no interior de cada estado. Toda pessoa tem o direito de abandonar o país em que se encontra, incluindo o seu, bem como o direito de, regresar, de regressar ao seu país. Perfeito. Toda pessoa tem o um direito à liberdade de pensamento, de consciência e de religião. Esse direito implica a liberdade de mudar de religião ou de convicção, assim como a liberdade de manifestar a religião ou convicção sozinho ou em comum, tanto em público quanto privado, pelo ensino, pela prática, pelo culto e pelos ritos. Verdadeiro. Todo indivíduo tem o direito à liberdade de opinião e de expressão, o que implica o direito de não ser inquietado pelas suas opiniões e de procurar e receber e difundir, sem consideração de fronteiras, tá certo? Informações e ideias de qualquer meio de expressão, também aqui verdadeira. Então, todas são verdadeiras. Perfeito. A respeito e com base na dor de Declaração Universal dos Direitos Humanos, assinala a alternativa correta. A Dude é um dos mais importantes tratados internacionais sobre direitos humanos, cuja gênese encontra vinculada ao contexto histórico do fim da Segunda Guerra. O aluno pode chegar e se sentir tentado de marcar essa letra A, concorda? Mas olha só. A DUD, como a gente já tinha falado, ela não é um tratado, ela é uma declaração. Lembre-se que tratado ele é vinculante, ele vincula os países. A DUDE não é. Como a maioria da doutrina diz. A vontade do povo será a base da autoridade do governo. Essa vontade será expressa em eleições periódicas e legítimas, por sufrágio universal, pelo voto secreto, processo equivalente que assegura a liberdade do voto, sendo imprescindível a filiação partidária. Quer dizer que para eu votar eu tenho que ser filiado a um partido? Nada a ver. Aqui é errado. O direito de organizar sindicatos e neles ingressar é um direito humano com previsão expressa na dúvida, exatamente. A trata desse direito de sindicato, né? Sindicalização. A maternidade e a infância têm o um direito de cuidados e assistências especiais. As crianças nascidas fora do matrimônio, entretanto, gozarão de proteção especial. Não. Tem tratamento idêntico, tanto fora como dentro do matrimônio. É, o direito humano é a liberdade de locomoção, não engloba o direito de deixar qualquer país. Deixa sim, tenho sim esse direito. Então, aqui, é errado. Joana, grávida de oito meses, é recolhida em estabelecimento carcerário para o cumprimento de pena privativa de liberdade já transitada em julgado. No mês subsequente ao seu encarceramento, a apenada entra em trabalho de parto, sendo encaminhada para o hospital público estadual para o início dos procedimentos médicos. Visando ev é, evitar a fuga de Joana, o agente policial que a acompanhou tomou todas as cautelas necessárias, algemando-a na maca hospitalar. Durante todo o período que ela esteve externada, inclusive durante o parto. Nesse contexto, considerando as regras das Nações Unidas para o tratamento de mulheres presas, chamado de regras de Bangkok, é correto afirmar que o uso das algemas foi correto? Estando em consonância com a súmula vinculante número 11? Não. Incorreto, vez que o trabalho de parto deveria ser realizado nas dependências da penitenciária por agentes policiais? Não. Dentro da cela da detenta para evitar risco de fuga, também não. Incorreto, visto que os instrumentos de contenção jamais deverão ser usados em mulheres em trabalho de parto, durante o parto e nem no período imediatamente posterior. Perfeito, aqui a letra C. Aí as outras, correto, não. Incorreto, visto que é dever do estabelecimento de ter toda a estrutura ambulatorial e hospitalar, não. Sobre o tratamento de mulheres presas e medidas não privativas de liberdade para as mulheres infratoras, especialmente contra gestantes com filhos e lactantes na prisão, são colocadas as seguintes recomendações: sanções disciplinares para as mulheres presas não devem incluir proibição de contato com a família, especialmente com as crianças. Certo. Ok. Nos estabelecimentos penitenciários. Para mulheres, devem existir instalações especiais para tratamento de reclusas grávidas, das quais tenham acabado de dar à luz e as convalescentes. Perfeito. Ok. Desde que seja possível, devem ser tomadas medidas para que o parto tenha um lugar em um hospital civil. Certo? Se a criança nasceu em um estabelecimento penitenciário, tal fato não deve constar no respectivo registro de nascimento. Ou seja, não há emergência, a criança nasceu lá dentro da penitenciária. Na setão de onde nascimento não pode ter o nome que nasceu. do onde? Maternidade Santa Luzia, porque o presídio feminino daqui de, de Maceió é, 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 é chamado de Santa Luzia, o nome do presídio. é lá, maternidade Santa Luzia não, não. Maternidade presídio Santa Luzia não pode, não pode. Quando for permitido, as mães reclusas conservar os filhos consigo deve ser tomada medidas para organizar um inventário dotado de pessoal qualificado em que as crianças possam permanecer enquanto não estejam no cuidado com as mães. Ou seja, tem que ter uma crechinha lá. O marco normativo que traz essas recomendações apresentadas é denominado, denominado regras de Bangkok. Eu trouxe essa questão exatamente para você treinar as recomendações trazidas pela regra de Bangkok, tendo em vista que ela está prevista no seu concurso. A instituição judiciária autônoma, cujo objetivo é a aplicação e a interpretação da Convenção Americana sobre os Direitos Humanos, denomina-se, olha só, eu quero a instituição judiciária, ou seja, é o que julga. A, a, o Pacto de São José, a Convenção Americana de Direitos Humanos, o Pacto de São José da Costa Rica, né ele tem a corte, que é o órgão julgador autônomo, e tem a comissão, que é o órgão administrativo. Aí aqui, ó, letra A não é. Letra B também não, então sobrou aqui a letra D. Aí a banca por maldade traz aqui o Pacto de São José da Costa Rica para o cara rodar e perder, né? O Pacto de São José da Costa Rica previu apenas direitos de primeira geração, ou seja, políticos e civis. Sério, sério, o Pacto de São José da Costa Rica só trouxe direitos de primeira geração, não trouxe direitos de segunda geração. Ele apenas cita os direitos de segunda geração, se não me falha a memória no artigo 24. Ela apenas cita. Aí o que foi que aconteceu? Teve que se criar um novo protocolo, que é chamado de protocolo facultativo, que nada mais é do que como se fosse um tipo de uma emenda, chamado de Pro protocolo facultativo de São Salvador. Por que é chamado de protocolo facultativo? Porque é o seguinte, os países que assinaram o Pacto de São José Costa Rica, eles não são obrigados a assinar o Pacto, de o protocolo facultativo de São Salvador, por isso que é chamado facultativo. Não é vinculante. Apesar dos dois serem próximos, ali é como se fosse um tipo de uma emenda, o país ele não é obrigado a cumprir. Porque entenda, meu aluno, teve países que assinaram o Pacto de da Costa Rica, como, é, como por exemplo os Estados Unidos, que ele é um país liberal. Professor, o que é considerado um país liberal? É diferente da nossa... da ideia do... Ah, liber, Não, não entenda. País liberal é aquele que traz a ideia de Estado mínimo. Professor, me explica isso também. Estado mínimo é aquele país que não oferece direitos sociais, garantias sociais. Por exemplo, se você quiser se aposentar nos Estados Unidos, você tem que trabalhar um bocado e contribuir, como no Brasil. Só que lá... Você tem que contribuir na previdência privada, porque lá não tem uma previdência como o INSS. Se você quer saúde pública, lá não tem, você tem que pagar. Eu tenho, já vi casos que o cara chamou uma ambulância, teve que pagar aqui, diferente do Brasil, tem um Samu, só para você fazer uma comparação. Então, como tem países que são liberais, ou seja, não têm direitos sociais como os Estados Unidos? Ele não é obrigado a assinar, isso por isso que foi chamado de protocolo facultativo. O Brasil assinou, porque o Brasil tem direitos sociais previstos lá no artigo 6 É o melhor do mundo? A gente tem segurança? Tem saúde? Tem. Tem educação gratuita? Tem. Mas é a melhor do mundo? Não. Precisa melhorar? Precisa. Mas pelo menos a gente tem, porque tem países liberais que não tem. É isso que você tem que ter consciência. Beleza? Aí... Segundo, a Convenção Americana sobre os Direitos Humanos, a Corte Interamericana de Direitos Humanos é composta por sete juízes eleitos por um período de seis anos. É muito recorrente as bancas trazerem o quê? A distinção entre corte e comissão interamericana de direitos humanos. No seu material, eu coloquei embaixo, lá no finalzinho, eu coloquei essa tabela aqui, ó. Eu coloquei essa tabelinha para você colocar no seu material. Olha só, eu tenho aqui a corte e tenho aqui a comissão. Natureza, judicial e consultiva. Já a natureza da comissão é administrativa. Qual é a composição? A corte, como é julgadora, ela tem juízes. E a comissão, como é administrativa, tem membros. Cuidado que as bancas cobram isso, viu? A corte, juízes. A comissão, membros. Qual é a vedação? Eu não posso ter dois membros de mesma nacionalidade. E essa vedação é para os dois, tanto para a corte quanto para a comissão. Mandato, também distintos. Corte, seis anos. Comissão, quatro anos. Quem é que pode procurar? Quando eu coloquei aqui em Petrá, é quem é que pode procurar, peticionar na corte? A comissão interamericana e o Estado-parte. Já quem é que pode peticionar na comissão? Uma pessoa, um grupo de pessoas e uma ONG. Aqui foi o caso da Maria da Penha aqui no Brasil. Foi uma ONG de proteção das mulheres e violência doméstica das mulheres no Ceará, que impetrou o caso da Maria da Penha na Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Belezinha? De boa. Então, finalizamos aqui mais essa operação. E então, continue estudando, continue firme e forte. Lembrando: mês de festa, mês de confraternizações, porque tem, né? Um milhinho. Vamos ali tomar um quentão, né? Vamos dançar uma quadrilha. Sempre tem esses convites agora no meio de, junho, mas fica a dica do tio aqui. Se reserve um pouquinho esse mês agora de junho, para quando for no ano que vem, você dançar forró com a farda preta. Beleza? Então, bons estudos, até a próxima, tamo junto. Valeu, galera. Até mais.